temporada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos a mais uma emocionante transmissão da FAF TV. É a segunda partida da seletiva da Copa do Brasil entre CSA e CSE, hoje aqui no estádio Rei Pelé, o Grande Trapichão, onde o CSA defende uma vantagem construída no último final de semana, vencendo a equipe do Tricolor por 2-0. Com a atmosfera nas arquibancadas, prepare-se para uma noite repleta de emoção, paixão e muito futebol. Clima agradável na capital alagoana. Maceió, que é conhecida pelas suas belíssimas praias, também é conhecida por suas belas lagoas. A Lagoa Mundaú, a Lagoa Manguaba, que formam um dos maiores complexos lagunares do Brasil. Quem garantirá sua vaga na Copa do Brasil? Hoje iremos descobrir, e lá nos gramados, trazendo suas primeiras informações deste grande duelo, nosso repórter Paulo Lira. Muito boa noite, PL. Boa noite para você, Moreno, para o Alberto, para todos que passam a curtir essa grande final. É uma final, sim, é a segunda partida da seletiva, vale muito o din-din. CSA já meio que encaminhou esse Pix com 2-0, mas o duelo é ali, ó, na arena. A gente já viu muita coisa no futebol, uma vantagem, como você falou, de 2-0 para o Azulão, jogando lá em Palmeira dos Índios, no Juca Sampaio. Hoje a festa é aqui, torcedor do CSA comparecendo, faz um calor, tá muito abafado aqui no Trapiche da Barra, né? O bairro que abriga a maior casa do futebol, o nosso querido Rei Pelé, o Trapichão. CSA tem uma mudança, tem duas voltas, né? Teve a ausência do Marquinhos, que fez um treino lá antes, né? Um teste no Juca Sampaio e deu lugar ao Marcinho, porque não aguentou o Rojão, teve esse tempo todinho para se recuperar, e o técnico Cristian Souza vai poder contar com ele e como titular, colocando o Marcinho no banco de reservas hoje. Tem também a questão do Juninho Valoura, que estava com aquele problema da grande final lá no Alfredo Lee, saiu contundido, não atuou, nem viajou
para a Palmeira dos Índios, mas se recuperou, treinou muito bem e é a opção no banco de reservas. Pelo que eu sondei, o Juninho Valora teria inclusive condições de atuar hoje aqui como titular. O Pedro Favela vai continuar nessa posição, ele vai para o banco. São opções do Christian Souza aqui no técnico do CSA. Já pelo lado do tricolorido, né, que é assim que é chamado lá em Palmeira dos Índios, o tricolor de Palmeira dos Índios, o CSA do técnico Parreirinha faz 5 mudanças, né? E elas são pontuais. Na defesa sai o Caio, entra o Murilo. Na lateral, Gilmar dá lugar ao Jefferson. No meio pra frente, Edinho e Geovano são sacados. O Índio e o Recife como volante, é até interessante dizer, porque ele hoje entra com 3 volantes de ofício, o Recife, o Claudevan e o Trindade. E na frente tem aí a volta do Índio, o Luiz Fernando e o Y. Claro, o Luiz Fernando fazendo aquele homem que leva a bola pro ataque. Tá aí, escalado, pronto, definidos os clubes que vão encarar essa seletiva hoje aqui no estádio Rei Pelé. Como eu falei, Moreno, vale um realzinho a mais para a temporada de 2025. Boa noite, Moreno. Valeu, PL, que beleza. Rei Pelé, os torcedores ainda chegando aqui nas arquibancadas do Grande Trapichão para daqui a pouquinho a bola rolar entre CSA e CSE. Segundo jogo da seletiva da Copa do Brasil. A galera participando em massa também aqui no nosso chat. Deixa eu abraçar todos que estão participando aqui conosco. Forte abraço também aí para o Jota Cavalcante, o futebol alagoano também. Deixa eu mandar um forte abraço para o Alexandro, Carlos Gilberto, toda a turma ligadinho aqui conosco na transmissão da FAF TV. E para falar um pouco também desse jogo, quero ouvir o boa noite dele, suas primeiras análises desse grande duelo, o jogo de volta de CSA e CSE. E o CSA concluiu uma grande vantagem no primeiro jogo no último final de semana. Boa noite, Alberto Oliveira. Jogo grande, vale dinheiro e, claro, terceira vaga para a Copa do Brasil, né? Boa noite, Robson. Um abraço a ti, um abraço a todos que nos acompanham. Jogo grande, jogo importante, com o CSA tendo construído uma imensa vantagem para esse segundo jogo. Já foi dito, e o CSA só perde a vaga direto, sofrendo uma derrota por 3 ou mais gols de diferença. E isso é importante para dizer que o CSA tem uma tranquilidade. Ele vai manter o seu sistema de jogo. Ele conseguiu na semana passada uma vitória de 2-0 com os gols que você vê na tela. Primeiro gol do Thiago Marques, numa linda jogada individual. E o segundo gol num pênalti cobrado, sofrido, né? Pelo Thiago Marques, num lance de bloqueio, ação de bloqueio. E o Gustavo Xuxa batendo com muita frieza, muita categoria e fazendo a vantagem para o CSA. O CSE tenta entrar no confronto fazendo um gesto. E que gesto é esse? É o gesto de tentar povoar o meio-campo como o CSA povoou lá em Palmeira dos Índios. Então ele busca isso para diminuir os espaços para o CSA trabalhar. E o time azulino trabalha com a ideia de manter a sua formação, mesmo jogando no Rei Pelé, mesmo com a vantagem, mas mantendo 3 zagueiros. E há 2 motivos para isso. Primeiro deles, o CSA conseguiu estabilizar o seu rendimento. E o segundo, esse é o último compromisso do CSA antes da estreia na Série C. E o jogo vai ser fora de Maceió. Vai ser lá no Erechim, lá com o Ipiranga, lá no Rio Grande. Então, o CSA vai ter a última oportunidade de ter o time em condições de jogo no mesmo modelo, no mesmo sistema que ele tem trabalhado e que tem funcionado. Mas expectativa para um jogo consistente e que o CSA possa confirmar a sua vaga na Copa do Brasil. Depois de tudo que ele já passou esse ano, se ele sai daqui com a derrota por 3 gols de diferença para o CSE, é aquela coisa que a gente diz, fecha as portas para o restante do ano, porque de vergonha já passou demais. Mas o CSA tem tudo para, com o que tem jogado e com o que eu vi o CSE disperso no jogo,
tem tudo para tentar garantir essa classificação. Uma classificação hoje para a Copa do Brasil já vai com um entusiasmo muito grande para a estreia no Brasileiro, né, Alberto? Sem dúvida, você dá uma respeitabilidade a isso e com um detalhe. O Paulo foi muito simples quando ele disse vai deixar uns realzinhos já para o próximo ano, né? Aí o Paulo e o Parreira têm muitos realzinhos no bolso. Por isso que ele falou de um poucos reais que vão buscar, né? Tem muito realzinho no bolso? Como assim? Não entendi. Nossa, Alberto Oliveira brincando que eu, na minha manchete, disse vale um realzinho para 2025. Ele disse, mas o Parreira e o PL estão com um realzinho no bolso. Aí eu perguntei, professor, tem um realzinho no bolso? Ah, tem alguma coisinha guardada, né? Tem que ter, né? Tem que ter, mas o jogo de hoje vale muita coisa, né? Muito dinheiro, né? Copa do Brasil, cada ano que passa, se mostra um campeonato muito rentável, né, para as equipes. E realmente, né, é importante não só o dinheiro, mas a classificação, uma competição nacional, que a gente está em busca disso. A gente estava até tirando uma brincadeira para descontrair, porque eu sei que o tempo hoje é de muita tensão, né? O CSE não foi bem lá no Juca Sampaio, dentro de casa, tentou propor o jogo, não fez uma partida assim consistente, como a gente viu com a sua chegada, e agora tem que correr atrás do prejuízo. Dá realmente para mudar essa situação? O jogo é ali nas quatro linhas? Com certeza, o futebol mundial já mostrou, tem um histórico de viradas e viradas e não tem tensão não. Pelo contrário, estamos tranquilos para jogar, vamos fazer o nosso melhor, jogar para frente, com responsabilidade, né, devagar, nada querendo atropelar, vamos por etapas. Eu vi que tem uma opção hoje mais fechadinha, né, com três volantes ali para deixar o Luiz Fernando um pouco mais solto. É assim que você pensou o jogo? Mais fechado no meio, mas explorando muito mais as laterais. Meus laterais hoje vão funcionar como ponta. Então, pelo contrário, não é nem para se fechar mais, é para atacar muito mais. Já que tem aí um realzinho, daqui a pouco eu passo o número da chave do meu Pix, viu, professor? Ah, vamos lá, vamos conversar. Uns jurozinhos curtos a gente pode fazer. Olha aí, rapaz. Obrigado, Parreira. Sucesso, boa sorte aí. Tá aí. Por que que eu chamei o Parreira primeiro? Porque o Christian Souza disse que não fala mais. Então, em respeito ao nosso telespectador, a gente colocou, claro, o técnico do CSE e o Alberto fala daqui a pouquinho, porque vai aqui dentro do protocolo desta grande festa da seletiva da Copa do Brasil, vai ser executado o hino nacional brasileiro. Thank you.
execução do hino nacional brasileiro. Quase tudo pronto para a bola rolar. É seletiva da Copa do Brasil. Quem vai ocupar a terceira vaga da Copa do Brasil? E vamos trazer a escalação para você, torcedor, acompanhando a nossa transmissão aqui na FAF TV. Põe na tela a escalação do azulão, que vem assim. Um número 1, Yuri Senna. 2, Lucas Marques. 3 é o Almir Luan. 4 é o Eduardo Biasos. 6 é o Eric. 5, Marlon. 7, o Elton Carvalho. 15 é o Pedro Favela. 9 é o Thiago Marques, artilheiro do azulão. 10 é o Gustavo Xuxa. E 11, Marquinhos. O técnico é o Christian de Souza. E a equipe do tricolorido, tricolor palmeirense, vem dessa forma aí. Número 1 é o Pedro. 2, Thales. 3 é o Diego Silva. 4 é o Murilo. 6, Jefferson. 5, Recife. 7, Claudevan. 8, Trindade. 9, Índio. 10 é o Luiz Fernando. E o 71, Ibson Melo. O técnico é o Carlos Parreira. As duas equipes já escaladas para você, torcedor. E a equipe de arbitragem aí na tela para você que vai comandar esse duelo. O árbitro é o José Ricardo Laranjeira. Assistente número 1 é a Brígida Cirilo Ferreira. Assistente número 2, o Wellington Thiago de Almeida. E o quarto árbitro, João Pedro da Silva. Tudo pronto para a bola rolar para você, torcedor. Emoção que invade os corações de todos os alagoanos e, claro, os torcedores espalhados por todo o Brasil. Jogo importante que o CSA não pode vacilar, embora que tenha uma boa vantagem construída no último domingo, né, Alberto? Não pode vacilar, tem que entrar firme no jogo. O Parreira lembrou bem das viradas que o futebol proporciona, mas vai para uma dificuldade de conseguir isso. E que eu imagino é que o CSE hoje tenha um time, depois da pancada que ele levou lá em Palmeiras dos Índios por 2-0, que ele tenha um time mais competitivo, como a gente viu no Campeonato Alagoano, incomodando, dificultando jogos com CSA, com CRB, com Asa. Mas enfim, é uma luta diferente para o CSE, mas é claramente um CSA mais seguro, vivendo um momento melhor e muito mais próximo do objetivo. Se o CSE consegue a classificação, é uma enorme surpresa. Mas o CSA vai tentar, diante do seu torcedor, nesse ambiente de mais confiança, garantir aquilo que ele traçou como meta depois de um fracasso no Alagoano. Muito bem! É muita emoção para você ligados aqui na FAF TV. As duas equipes fazendo aquela última reunião ali no gramado. Do seu lado esquerdo a equipe do CSE, do lado direito a equipe do CSA. Quero mandar um forte abraço aí para o Jonatas, o grande Jonatas aqui na capital, ligados aqui na FAF TV. O Jonatas, tem uma equipe de azulinos ligados aqui na FAF TV, né? O Jonatas, o Tauan e também o Diniz. E o grande Duda da CEAL lá em São Miguel dos Campos, ligado aqui na FAF TV. Um forte abraço para essa equipe de azulinos ligadinhos aqui na FAF TV. Emoção do futebol para você, é seletiva da Copa do Brasil. Tá ali para dar o pontapé inicial, camisa número 71, Ibson Melo, da equipe do CSE. Vamos juntos, torcedor, fazer a melhor transmissão do Brasil aqui na FAF TV. Quem vai ocupar a terceira vaga da Copa do Brasil? Será o CSA, que tem uma grande vantagem, ou o CSE, que vai em busca desse prejuízo, jogando fora de casa? E aí, meu amigo, tendo aí como um problema os torcedores do CSA. E quando a bola rola para você ligado aqui na FAF TV, é a seletiva da Copa do Brasil. É emoção para você, torcedor. Olha aí a saída de bola da equipe do CSA ali com Jefferson apertadinho ali atrás. Tenta sair jogando de qualquer maneira. Marlon de cabeça, entrega essa bola mais na frente ali para o Thiago. Foi derrubado o Thiago, pediu falta. Posse de bola para a equipe do CSA, que sai jogando na manhã. Tenta o toque mais na frente em velocidade. Chega por ali o Wellington Carvalho, tirando de qualquer maneira, colocando essa bola para a linha lateral. É posse de bola lateral para a equipe do tricolorido. Luiz Fernando. Deixadinho ali para o Thales. E recebe Luiz Fernando novamente. Fez por dentro, Luiz Fernando domina. Encara a marcação ainda ele. Tenta passar no meio de três, sem sucesso. Sai jogando a equipe do CSA. E aí foi derrubado, né? O Marquinhos tentou sair da marcação, foi atropelado, recebeu um toque. E aí o árbitro foi na dele e marcou falta. Posse de bola para a equipe do CSA fazendo a cobrança pelo lado esquerdo.
Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, na FAF TV, se inscreve. Ativa as notificações, dá aquele joinha bacana. Compartilha aí o nosso link nas redes sociais e chama a galera para curtir esse jogo. É a seletiva da Copa do Brasil. Wellington. Abra a jogada com o Miluan. Levanta a cabeça, tenta o toque mais à frente. Chega para fazer o corte ali o Claudevan. Abra a jogada pelo lado esquerdo, vem com ela Jefferson. Domina, para, pensa, analisa, entrega a bola para o Claudevan. Olha o Luiz Fernando dominando a bola pela meia direita. Faz a abertura da jogada com Thales. Domina Thales, encara a marcação ainda. Ele tentou fazer ultrapassagem, melhor. Ali para o Eric que fez o bloqueio. Olha o Eric, domina, foi derrubado, pediu falta, falta em cima dele. Posse de bola para a equipe do CSA fazer a cobrança. Ainda os torcedores vão chegando aqui no estádio Repelé, meu amigo. Olha aí a saída de bola da equipe do CSA. Vem o Wellington Carvalho, entrega a bola pela quarta zaga ali com Eduardo Biasos. Tenta o toque mais na frente, tenta sair jogando a equipe do CSA no setor de ataque. Olha a bola, chega a defensiva da equipe do CSA, mas aí já subiu a bandeira, né? Não tá valendo mais nada, impedimento, posse de bola para a equipe do Tricolorido, é o Tricolor Palmeirense. Galera participando em massa, ligadas aqui na FAF TV, que bacana, é bom demais ter a sua audiência, torcedor. Forte abraço aí pro Almi, toda a turma ligada aqui no nosso chat. Olha aí a saída de bola em velocidade da equipe do Azulão. Sai jogando em velocidade, Pedro Favela domina, vai peitar a marcação, já passou Lucas Marques. Dominou, encarou a marcação ainda, Lucas Marques passa o pé por cima, a bola está jogada por dentro. Esse é o Marlon, dominou, se atrapalhou ainda ele, entrega para o Lucas Marques e falta, né? Falta, posse de bola para a equipe do CSA fazendo a cobrança. Vai pingar a bola na área do Tricolorido. Quando o Pedro Favela recebia essa bola aí na intermediária, chegaram junto em cima dele, ele foi derrubado. Tá aí no lance. E aí foi o Claudevan que chegou em cima dele forte, né? Quando ele entregava essa bola ali para o Lucas Marques. Muito bem, falta perigosa para a equipe do CSA fazer a cobrança. Desce todo mundo para a área do Tricolorido. Já passamos dos 3 minutos desse primeiro tempo. Tem a chance de abrir o marcador e ampliar ainda mais a vantagem nessa cobrança de falta. Autoriza o árbitro. Atenção, olha aí o levantamento. Ih, se complicou, tira a defensiva, se atrapalhou. Chega ali o Thales, tira de qualquer maneira. A bola esvalou no seu oponente, sai pela linha de fundo. Só tiro de meta para a equipe do Tricolorido fazer a cobrança. Emoção do futebol para você ligado aqui na seletiva da Copa do Brasil. Com as emoções, claro, da transmissão da FAF TV. Bola rolando no começo do jogo e praticamente 12 mil pessoas linkadas conosco, né? Bacana. Deixem demais. O like aí, caprichem. Show de bola, galera ligadaça aqui na nossa transmissão, que beleza. E a galera que ainda não é inscrita no nosso canal, a gente convida para você se inscrever, para você ficar por dentro de tudo que rola aqui na FAF TV. Olha aí a saída de bola da equipe do CSE, já faz a abertura da jogada ali com o Murilo. Ele volta, recomeça ali atrás com o Pedro. Se apresenta o Recife pelo lado direito. Aprendendo a bola ali o Diego, é com o Murilo. Ali o Recife tenta o toque mais na frente. E aí chega por ali o Almiluan para fazer o corte. Aí o Murilo volta aprendendo essa bola mais atrás novamente ali com o Pedro. Já passamos os 5 minutos desse primeiro tempo, 0-0, marcou o placar aqui no Repelé. Olha o toque ali para o Índio, a bola foi muito forte, saiu pela linha lateral, é posse de bola lateral para a equipe do Azulão fazer a cobrança. Ao Lucas Marques, ao Miluan, domina, entrega a bola mais à frente ali para o Lucas Marques, apertadinho, ele para, pensa, analisa, entrega a bola para o Marlon. De primeira, Marlon se livra da bola e tenta o toque mais à frente. Chega por ali para conter o avanço ali o Claudevan. Recomeça ali atrás com o goleiro Pedro. Apertadinho. Marquinhos chegou ali para fazer a pressão. E aí o Pedro tocou essa bola mais à frente. E aí novamente o CSA fazendo a marcação alta. E aí a defensiva da equipe do CSA tendo dificuldade, sai jogando, colocando essa bola para a linha lateral. Já cobrado com o lateral Eric. Biasos. Wellington Carvalho domina. Procura com quem jogar, faz a abertura da jogada pelo lado esquerdo com o Biasos. Olha o Biasos aí.
Sai jogando bonito na manhã, sai jogando pelo meio. Tentou enfiada de bola, não deu. Recuperou Luiz Fernando, sai jogando. Faz o break bonito. Índio se apresenta pelo lado esquerdo. Ele dominou, fez o break. Ainda ele, traz jogada por dentro. Vem conduzindo a bola no campo de ataque, equipe do CSE. Na verdade, quem estava por ali era o Trindade, né? Lucas Marques domina para a equipe do Azulão. Yasus vai conduzindo a bola, tenta o toque mais na frente. E ali o Thiago Marques devolve ali no setor defensivo da equipe do CSA. Marlon, Wellington Carvalho. Yasus domina, vai trocando passes, trocando figurinha. No setor defensivo a equipe do CSA. Marlon se apresenta com ele. Tenta enfiada de bola pelo lado direito. Olha aí o Thiago Marques, tentou sair da marcação, faz o corte ali o Recife. Bola fica viva na entrada da grande área da equipe do CSE. Chega por ali o Murilo. E sai jogando com tranquilidade ali com o Diego Silva. Tem um Thales aqui pelo lado direito. É com ele. Olha o Luiz. Domina o Luiz, prende a bola, traz jogada por dentro, recomeça novamente, mais atrás. Olha o Murilo, domina para a equipe do CSE. Jefferson. Dominou, parou, pensou. Moreno. Fala aí. Como o Alberto falou, né, o primeiro jogo está programado, né, da Série C, a estreia do Azulão, para jogar contra o Ipiranga, lá em Erechim, no Rio Grande do Sul. Pense na logística ruim. O ano passado foi a segunda rodada, ele fez esse jogo lá. O segundo jogo, ou seja, o jogo em casa, primeiro duelo do CSA aqui no Trapichão, vai ser contra a Ferroviária de Araraquara, lá de São Paulo. Lembrando que, segundo o regulamento, os oito primeiros colocados se classificam para a segunda fase. E aí... serão divididos em dois grupos, né, de quatro. Uma chave será formada pelo quarto, pelo quinto e pelo oitavo. E o outro fica no segundo, fica no terceiro, sexto e sétimo. Só lembrando, no ano passado o CSA terminou a Série C em 12º lugar com 24 pontos. Foram 5 vitórias, 9 empates e 5 derrotas, aproveitamento de 42%. Portanto, aí, primeiro jogo do Azulão. Provavelmente dia 20, Ipiranga e CSA jogando fora de casa. Muito bem. As informações com PL. Informações sempre precisa para os torcedores ligados aqui na FAF TV. Lateral, posse de bola para a equipe do CSA. Está ali o Lucas Marques, procura com quem jogar. Vai chegando próximo a ele ali o Marlon. Ele vai prever colocar essa bola mais à frente ali com o Thiago Marques. Domina Thiago, tenta sair da marcação, foi agarrado ainda ele. Tentou fazer o cruzamento, sobrou para o Xuxa. Atenção, Xuxa! Mas essa bola passou perto demais! Numa bobeada ali da defesa da equipe do CSE, no cruzamento ali do Thiago, o Xuxa recebeu, bateu prensado a bola, mas passou perto demais do gol, teve o desvio. E aí, escanteio para a equipe do CSA fazendo a cobrança. Teve a chance agora de ampliar a vantagem. Ali o Gustavo Xuxa já está na bola para fazer o levantamento para a grande área. Olha aí o Gustavo Xuxa, perna direita, levantou! Os torcedores que estavam aqui do nosso lado gritaram gol aí, Alberto. Comemoraram literalmente, né? Levantou, gritou o gol, fez o gesto. Mas a cabeçada do Almir Luan, ela é perfeita, né? Reta, passou muito perto da defesa do gol defendido pelo Pedro Campanelli. Numa linda jogada do CSA, chegando com força. Primeiro com o Gustavo Xuxa e a bola desvia. E no escanteio o CSA quase marca. Os dois primeiros lances do jogo são do CSA. Olha o Azulão chegando. Chega, a defensiva corta ali, via, sai jogando com velocidade ali o Trindade. Ele faz o break. Volta prendendo a bola mais atrás ali com o Murilo. Tenta o toque mais na frente ali, em profundidade. Olha aí o Luiz Fernando. Ele abre a jogada com o Thales pelo lado direito. Vem por dentro ali com o Claudevan. Tentou o toque de primeira. Chega por ali o Wellington Carvalho para desafogar ali atrás. Olha o Biasos dominando essa bola. Quando os torcedores começam a vibrar aqui no estádio Repelé.
festa nos trapichão, os torcedores do Azulão fazendo as festas aqui nas arquibancadas. Olha aí a chegada de bola, vem Thiago Marques pelo lado esquerdo, cruzou no segundo pau, quem é que sobra? Olha, o Gustavo Xuxa domina, dominou, Gustavo encarou a marcação, cruzou, sobrou, tira a defensiva, corta de qualquer maneira ali de trás. Tentou fazer o domínio, olha aí, saiu a marcação bonito. Tentou fazer o domínio ali o Luiz Fernando, mas sem sucesso. E já vem para o jogo novamente a equipe do Azulão. Pedro Favela abre a jogada com o Almiluan, que entrega para o Lucas Marques. Devolve para o Almiluan. Vai trocando passe a equipe do CSA neste momento. Emoção do futebol para você, torcedor ligados aqui na FAF TV. A Prefeitura de Maceió entra em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Aí só tiro de meta para a equipe do CSE fazendo cobrança. Passamos dos 10 minutos deste primeiro tempo. A pro ali o goleiro Pedro. A fazer o tiro de meta. Chegava por ali o Diego Silva. Mas ele vai preferir colocar essa bola lá no campo de ataque. Levantamento feito, quem aqui sobe, Thales de cabeça, tentou fazer o desvio, toca errado, mas aí teve o desvio do jogador do CSA, né? Ali do Eric. E aí o árbitro tá marcando. Não. Tá dando lateral aí pra equipe do CSA. Olha o Eric, tenta o toque mais à frente ali para o Thiago. Chega a defensiva, corta de qualquer maneira, lateral para a equipe do Tricolorido. Olha o Thales, procura aproximação. Toca a bola mais à frente ali para o Claudio Evan, tentou sair a marcação, melhor para o Pedro Favela. E começa com o Almiluan. Abra a jogada com o Lucas Marques. Encara a marcação ainda ele, prende a bola no setor defensivo. Pedro, esse é o Biasos, vai dominando essa bola, carregando a bola para o campo de ataque. Tentou o toque mais na frente ali por Marquinhos. Pedro Favela, domina, sai da marcação, bonito, enfiada de bola para o Eric. Volta prendendo a bola com o Biasos. E se atrapalhou, Marlon vem com ela, com perigo, atenção, olha aí na boca do gol! Marlon, camisa número 5, se atrapalhou legal. E aí a equipe do CSE bateu carteira e o Ibson recebeu a bola redondinha para mandar para o fundo da rede. Olha aí, bateu forte, preciso para o fundo do gol, para abrir o marcador e diminuir a vantagem da equipe do CSA. Ibson, para abrir o marcador aos 15 minutos desse primeiro tempo. E aí, meu amigo, deixa o jogo ainda mais com fervor aí, Alberto. Primeiro lance que o CSE teve ofensivamente com uma boa construção, ele já chega ao gol. Ele diminui pela metade a diferença que o CSE tinha. E começa a criar uma dificuldade. Também é um ótimo momento para testar o CSE saindo atrás do marcador. O CSE ainda não tinha sofrido isso com o técnico Christian de Souza, mas é a perspectiva de um CSA tentando e não conseguindo o gol em dois momentos importantes, e no primeiro lance depois a dificuldade do CSE que faz o primeiro gol. Muito bem, tá aí na tela, aí o Marlon se atrapalhou no lance. E aí o toque do Claudio Evan com precisão ali
Moreno. Para o Ibson Melo mandar pro fundo da rede. Fala aí, Pele. Ibson Pereira de Melo, 34 anos, natural de Recife. E olha que nessa temporada ele é o principal artilheiro do CSE. Marcou 5 gols na Copa Alagoas e 3 no Alagoano. 8 gols com esse agora na seletiva. Passa a ter 9 gols na temporada em 2024. Muito bem. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azu Benefícios e PagBet. Muito bem, tá aí a saída de bola, falta em cima do Índio. E agora no agregado tá 2-1, né, Alberto? 2-1, o CSE ainda com uma vantagem importante, mas é o CSE que, na expectativa de brigar pela vaga, de sonhar com isso, faz um gol muito cedo. Aproveitando, abraçar aqui a dois, um príncipe e uma princesinha, a Heloise e o Benício. São azulinos, estão lá com o papai, com a mamãe, assistindo o jogo pela FAF TV. Já perguntavam se estariam na televisão. Eu já disse que estava olhando para eles. Agora tem o seguinte, só vão ver o primeiro tempo. Amanhã tem aula e logo depois do primeiro tempo precisam dormir. Não é não, Robson? Tá certo, é Robson. Isso mesmo. Moreno. Fala aí, Paeli. Só lembrando, né, que com esse resultado o CSA ainda conquista a vaga. O CSA precisa fazer um gol, ou seja, vencer com dois gols de diferença para levar a partida para o pênalti. E se ele vencer com três gols de diferença, aí ele fica com a vaga na Copa do Brasil. Tá certo. Olha a saída de bola, chega a defensiva, chega para cortar essa bola ali, Diogo Silva. Coloca essa bola para frente, Cláudio Ivan tentou fazer o domínio, melhor para o Almir Luan, sai na manha. Se apresenta Lucas Marques, é com ele, dominou Lucas. Vem por dentro, marcação dupla em cima dele, abre a jogada pelo lado direito. Vem com velocidade, cruzamento na grande área, tira a defensiva de qualquer maneira, sobrou bonito. Chega novamente para cortar essa bola. Domina ali o Jefferson, tentou sair a marcação, foi derrubado, pediu falta, falta em cima dele. Falta, posse de bola para a equipe do CSE. Olha aí os torcedores do Tricolor marcando presença aqui no Repelé. Pequeno número, os torcedores do CSE. Veio empurrar também a equipe do Tricolor, Beto. Vem para acreditar, vem para torcer. E receberam a surpresa de com 14 minutos já estarem na frente do marcador. Então tem que incentivar e dar sua força para o time tricolorido. Já vem para o jogo em velocidade, atenção, olha aí, Lucas Marques, preciso. Quando avançava por ali o Jefferson, pelo lado esquerdo, Lucas Marques preciso faz o corte. E aí, neste momento, os torcedores do CSA começam a vibrar aqui no Repelé. Olha o Thales. Thiago Marques aperta. Olha o Thales, tira de qualquer maneira, se livra dessa bola. E aí já subiu a bandeira, né? Posse de bola para a equipe do Azulão. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, vai lá, se inscreve. É, meu amigo, fique por dentro de tudo que rola na FAF TV. O seu pedido chegou em Atalaia. Olha aí. André Medeiros, além de torcedor do CSA, já se inscreveu no canal. Faça como o André, se inscreva no canal e faça com que exploda o número de pessoas inscritas na FAF TV. Show de bola. Forte abraço aí para o André Medeiros. André Medeiros. Azulino topado. Valeu. Forte abraço para o André Medeiros. Ligadaço aqui na FAF TV. Compartilha aí, André. Chama a turma para curtir esse jogão. Vale vaga na Copa do Brasil. Olha a saída de bola. Iazus domina. Vem dominando essa bola ali pela meia esquerda. Procura aproximação, tenta o toque. Olha aí, recebe ali o Eric. Vem por dentro. Marlon. Pedro Favela dominou. Entrega a bola, atenção, Xuxa domina. Faz a abertura da jogada pelo lado direito.
Olha aí, vai tentar o cruzamento. A bola explodiu na defensiva. Chega, corta de qualquer maneira. Desafoga ali atrás. Chega o Biasos de cabeça, entrega essa bola mais à frente. Olha o Thales. Preciso, o Thales sai na manhã. Chegou forte ali o Wellington Carvalho. E aí o Trindade tentou fazer o toque, mas tá sentindo aí o Claudevan, hein? É o Ibson. É o Ibson. Isso. Tô sentindo aí o Ibson. Vamos ver na tela. Chegada forte ali do Wellington Carvalho. Ficou barato ali pro Wellington, hein? É, o Wellington Carvalho chegou forte ali na marcação. É, caberia até uma situação de um próprio cartão, mas o José Ricardo Laranjeira não entendeu como um momento faltoso no jogo, né? Inclusive o jogo seguiu. Jogadores do CSE e do CSA aproveitam para receber as orientações, mas me parece que ele vai dar posse de bola ali para o CSA, que foi justamente onde o jogo foi paralisado. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Olha o Pedro Favela, entrega a bola para o Almir Luan. Vai conduzindo a bola no campo de ataque, equipe do CSA. Xuxa. Dominou, fez o break, procura com quem jogar, faz o levantamento para a grande área. Chega o Pedro para fazer a defesa. Já faz a ligação direta para o Luiz Fernando. Esse é o Thales. Luiz Fernando domina. Vai conduzindo essa bola Luiz Fernando pelo lado esquerdo. Jefferson. Em Trindade, entregou para o Luiz Fernando. Volta a prender a bola mais atrás. Recomeça ali com o Murilo. Chegamos aos 23 minutos jogados desse primeiro tempo. Um para a equipe do CSE, 0 para a equipe do CSA. 2-1 no agregado, hein? Olha a saída de bola. Domina o Ibson. Dominou, vai para cima da marcação, atenção, autor do gol da equipe do CSE. Entrega a bola para o Thales, linha de fundo, olha o Ibson, linha de fundo, dominou, fez o break bonito, marcação dupla em cima dele. É, começa a bola mais atrás, tenta achar uma brecha ali na defesa do CSE, a equipe do Tricolor. Ibson, já passou o Thales, é com ele, linha de fundo, Thales recebe, atenção, olha aí, cruzamento na grande área, no segundo pau, chega ali com segurança, mas aí a bola já saiu, né? Bola saiu por fora no cruzamento ali do Thales. E é só tiro de meta para a equipe do CSA. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Para mandar um forte abraço para toda a turma ligada aqui no nosso chat. O Márcio Silva, o Alisson Caldas, o Cássio Ferreira, Felipe Araújo, Denis Bonfim, toda a turma ligada aqui conosco. Obrigado pelo carinho, torcedor. Olha aí a jogada do Índio no meio de dois e o Arthur marcou falta do Índio, hein? Valeu, Biasos. O árbitro vai ali conversar. Tá tendo um conflito aí, né, o PL? É, a questão é o seguinte, né? Foi pintou um cartão amarelo ali para um membro da comissão técnica do CSE, porque os pratinhos que ficam aqui à beira do gramado, a gente até elogiou, né, durante toda essa temporada nas competições promovidas pela Federação Alagoana de Futebol, é para que tenha uma... Vai na bola. Olha aí, sobrou para o Eric, linha de fundo, cruzou! Olha aí o Gustavo Xuxa, chega a defensiva, corta ali, via, pode completar aí, PL. É só para completar a informação, as bolas são... tem que ser fixas nesses pratinhos, ficar ali para que o jogador possa pegar, entendeu? E aí não tinha nenhuma bola e o Gandula estava com a bola na mão segurando o jogo. E os Gandulas são do CSA.
claro, né? O mandante, eles que colocam os gandulas, os maqueiros, e aí vai. Aí por isso que deu todo esse burburinho no banco ali do CSE. Tá certo. 26 minutos deste primeiro tempo. A sua avaliação, hein, o Alberto? 26 minutos jogados, segura aí. Thiago Marques recebeu, vai pra cima, atenção, vai pintar o gol do CSE! Mas aí faltou precisão. Aí faltou aquela malandragem. Hein, Alberto? Ele fez a arrancada, ele dominou o lance, ele teve a perspectiva, mas o gesto técnico não foi dos melhores. Ele tentou bater no mesmo lado do goleiro, ele tinha mais ângulo, tinha mais condições de bater no lado contrário do goleiro. Ele tentou surpreender o goleiro batendo no mesmo ângulo que ele estava fechando. O Pedro Campanelli fez a bela defesa e o Thiago Marques perdeu a chance e parece ter se machucado ali no contato com as placas de publicidade. Uma chance desperdiçada do Thiago Marques, fez tudo certo, né? Correu, saiu da marcação, mas aí na hora do toque final, ele mandou em cima ali do goleiro Pedro. E aí ficou fácil para o goleiro Pedro fazer a defesa. Tá recebendo atendimento, parece que não vai dar pra ele não, hein, o PL? É, vamos aguardar, né? Vamos ver aí como é que vai ficar. Muito bem. Já vem pro jogo a equipe do CSE, trabalhando a bola ali pelo meio. Vem com ela, Claudevan. Prende a bola, procura aproximação. Volta a bola mais atrás. Ali com o Recife. Entrega com o Diego. Mas já há uma movimentação aqui no banco de reservas do CSE, viu? Os jogadores já estão na sessão de aquecimento ali, porque caso não dê mais pra ele... Aí vai ter mudança no azulão. Olha aí o Luiz Fernando. O chute, a bola explodiu ali na defensiva. Thiago saindo agora. O CSA perde muito ali no ataque, né, Alberto? Perde porque é o seu principal atacante, né? O homem dos gols no time do CSA. Mas o CSA não pode perder só o Thiago. O CSA perdeu um momento do jogo em que ele era dominante. O CSA passou a estar mais dentro do jogo depois do gol. Conseguir estabelecer uma vantagem, uma tranquilidade dentro do jogo. E o CSA só teve esse lance do Thiago. Depois disso, ele tem muita dificuldade. Depois que tomou o gol, ele tem muita dificuldade dentro na partida. Muito bem. E parece que vai mudar, né, Ipele? Vai sim. Não dá não pra ele, não. Daqui a pouco eu confirmo a substituição do azulão. Ok. Olha a saída de bola. Pedro Favela entrega a bola para o Almiluan. Sai jogando para o campo de ataque. Velocidade, atenção, Almiluan para a jogada com o Lucas Marques pelo lado direito. Levanta a cabeça, cruzamento! Pedro! Espalma essa bola! Já estava ali o Xuxa, né? Esperando o rebote ali do Pedro, um rebote errado. Já vem pro jogo agora, Luiz Fernando domina para a equipe do CSE. Vai para cima da marcação, e aí tocou errado. O Wellington Carvalho domina, mas aí, jogo parado, né? Jogo parado, jogador do CSE sendo atendido, inclusive, pro seu companheiro Pedro Campanelli. Aí, ó, a torcida dá aquela vaia no Laranjeira, porque ele parou o jogo, né? O jogador tá caído, tem que parar o jogo realmente. E aí pintou um cartão amarelo ali, eu acho que foi pro Favela, daqui a pouco eu confirmo. E com a saída do Thiago Marques, camisa número 9, quem vai pra campo é Jefinho, camisa número 20. Muito bem. O amarelo foi pra Eduardo Biasos. Exatamente, Eduardo Biasos, camisa número 4. Obrigado, Alberto. Substituição por contusão, sai Thiago Marques, entra Jefinho, camisa número 20 aí, Alberto. Se muda inclusive a característica do CSA, porque agora ele trabalha sem um atacante de referência, atacantes de movimentação. O Jefinho por um lado, o Marquinhos pelo outro, e pode até ser um adiantar do Gustavo Xuxa para aquele momento. O CSA tem um atacante que também é um atacante de movimentação, mas que não foi a opção do técnico Christian de Souza, que é o Vinícius Popó. Ele tem mais essa característica de presença dentro da área.
Tá certo, você viu aí o Thiago Marques no banco, se lamentando, sentindo dores. E aí, sendo substituído. Quero mandar um forte abraço aí pro Jailson Melo, ligado aqui na nossa transmissão lá no Belém do Pará, hein? Jailson, Emanuel, torcedores do Paysandu e também do CSA ligados aqui conosco. O Eazel também ligado aqui conosco, Jairo lá em Palmeira dos Índios, ligados aqui na nossa transmissão da FAF TV. Torcedores do CSE, fala aí, Alberto. Já passamos dos 20 mil pessoas conectadas com a gente ao vivo. Abraçando também o Daniel, torcedor do CSA, o nosso querido Jean Nascimento, jornalista, que foi inclusive assessor de comunicação do CSA, está lá em São Paulo acompanhando a todos nós aqui. Quem também está conectado conosco é o Rogério Oliveira, também azulino nos acompanhando. Enfim, tem muita gente conectado aqui nas imagens, na tela da FAF TV. Bacana demais. Olha, o Marlon deixou a bola para o Gustavo Xuxa, encara a marcação, enfiada de bola. Olha o Marquinhos, tentou fazer o domínio, chega a defensiva, corta de qualquer maneira. Rechaça essa bola, teve o desvio. E aí é lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Emoção para você ligado aqui na FAF TV, a seletiva da Copa do Brasil. Valendo vaga na Copa do Brasil, valendo Pix, galera. Por isso que não tem nada decidido ainda. No agregado está 2-1. Olha aí. E o Índio domina. Tentou sair a marcação, perdeu. Recuperou o CSA. Sai jogando ali o Jefinho. E aí saiu com bola e tudo, né? Já cobrado com o Thales. Luiz Fernando domina. De costa para a marcação. Vem por dentro. Trindade entrega para o Luiz Fernando. Xuxa na marcação. E é o Diego Silva. Abra a jogada ali com o Murilo. Chegamos aos 33 minutos desse primeiro tempo. 1-0 vai vencendo o jogo a equipe do CSE. No agregado, 2-1 para a equipe do CSA. Não param de chegar as mensagens. Sargento Washington, Lúcio Oliver, radialista, comunicador. Também está conosco aqui o Romário Silva, eficiente assessor do CSE, já foi do CSE e também já trabalhou lá no Afogados de Ingazeira. Silvan Sapucaia em Murici, todo o estado sendo representado. E o Eliel Timóteo, que está no sertão. Está lá em Olho d'Água das Flores. Mas ele e as Guiné, né? Pense numa Guiné ao molho, negócio bom. Bacana demais, toda a turma ligada, espalhada em todo o Brasil. Olha a roubada de bola da equipe do CSA, vem com ela Gustavo Xuxa, já passou Lucas Marques. Tentou enfiada de bola ali para o Marquinhos, chegou a defensiva cortando, aliviando ali para a equipe do CSE. Forte abraço aí para o Wendel ligado aqui conosco. Também o radialista Diego Costa ligado na FAF TV lá em Penedo. E aí a torcida ficou na bronca ali com o Eric, porque ele não foi na bola, né? Deixou a bola sair. Deixando assim o lateral para a equipe do CSE. Mas aí agora foi lateral para a equipe do Azulão. Olha o Jefinho domina pelo meio. Chegou a marcação forte do Thales. Roubou, bateu carteira. Entrega a bola, mas aí o jogo parado, né? Jogo parado, posse de bola, falta para a equipe do CSA. É, meu amigo, é jogão de bola, é seletiva da Copa do Brasil. Tá aí a chegada, a roubada de bola daí, do Thales. É, me parece que foi na bola, né? É, ele chega por cima, né? Tem uma carga ali. Dá uma carga, e aí o árbitro entendeu um momento faltoso em cima do jogador do CSA. Muito bem, olha o Eric. Marlon entrega para o Biasos. Faz a virada de jogo ali para o Almiluan. Virada de jogo bonita. Atenção, o Eric dominou, mas já subiu. Subiu a bandeira, não vale mais nada quando o Eric dominava sozinho ali pelo lado esquerdo. E aí, o bandeirinha levantou a bandeira dando impedimento. Alagoas!
Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Muito bem, tá ali o goleiro Pedro. Já faz a ligação para o campo de ataque. Eric tentou fazer o toque, mas o índio desviou essa bola. Mas a Brígida está dando a lateral para a equipe do CSE e o Ato está dando lateral para a equipe do CSA, hein? Ninguém se entende aí. É, rapaz, está na bronca ali, o torcedor chia demais, mas vamos para o jogo. Ó, eu estou correndo o risco de ser processado. O que foi que aconteceu? Eu diminuí a patente de um militar, meu irmão. É. É pesado. Aqui tava é o subtenente Washington, é, né? É que é isso. Rapaz, eu coloquei como sargento. Aí não pode. O povo lá pro xilindró aí, nessa. Aí não pode. Forte abraço a todos os torcedores ligados aqui na nossa transmissão, que beleza. E aí? Aí o Yuri Senna fazendo a defesa, os torcedores querem jogo, né? Os torcedores querem que o CSA vá pra cima. E o Yuri Senna já faz a ligação ali pro Jefinho. Chegou a defensiva cortando, aliviando ali atrás. Olha o Thales, tentou fazer o domínio, marcação em cima dele. Ali do Eric, olha o Thales, saiu na manha, hein? Claudevan já faz a virada de jogo, atenção, vem com ela, Trindade, sai da marcação, enfiada de bola ali para o Ibson. E aí a bola sobra para o Yuri Senna, que sai jogando com o Lucas Marques. Vamos dar um forte abraço aí para o Damião de Jesus, a Natália de Jesus, a Bruna de Jesus, que estão ligados lá em Jacarecica, aqui na FAF TV. Que beleza! Luiz Fernando. Toca, toca errado, melhor para a equipe do CSA, que recupera essa bola. Marlon, Pedro Favela, Iazos. Os torcedores impacientes da equipe do CSA. Eric. Os torcedores estão impacientes porque o CSA demora muito sair do seu campo defensivo, né? Segura aí. Olha o Gustavo Xuxa, fez o break bonito. Entrada grande área, bateu. Teve o desvio. E é escanteio para a equipe do CSA. Os torcedores impacientes porque o CSA demora muito sair do seu campo defensivo, né, Alberto? Mas essa é uma característica voltada para o CSA não ter um meia de armação. Ele precisa desse jogador para construir essa jogada, para dar velocidade, intensidade. Quem tenta alguma coisa é o Xuxa, mas o Xuxa é mais um meia atacante do que aquele homem articulador. Quem muitas vezes articula esse time do CSA é o Eduardo Biasso aqui de trás. O CSA talvez precise trazer o Juninho Valoura para o segundo tempo, justamente para corrigir esse problema. Luiz Melo está lá em Fortaleza, é torcedor do CSA, está sempre nos acompanhando. E quem também está por aqui é o Roger Rogério. Já somos quase 25 mil ao vivo aqui conosco. Bacana demais! Bom demais ter a sua transmissão. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Muito bem, tá sentindo ali o goleiro Pedro, não é isso, PL? É isso sim, tá levantando, né? E no jogo não pode parar. Se fosse um atleta de linha, colocava ele fora das quatro linhas e teria uns atendimento. Mas nesse caso ali, com o goleiro, não tem como a bola rolar. Mas tá tudo bem com o goleiro do CSE. Lá vem o escanteio com o CSA. Muito bem, Gustavo Xuxa na bola. 40 minutos jogados nesse primeiro tempo. Tem a chance de empatar o jogo agora a equipe do CSA. Olha aí o cruzamento fechadinho. Espalmou errado ali o Pedro. Tentou encaixar a bola escapuliu. E aí saiu pela linha de fundo. E escanteio mais um para a equipe do CSA.
goleiro não pode soltar essa bola aí no, no, na pequena área não, né, Alberto? É, e o Pedro Campanelli, ele não conseguiu cortar, inclusive, aquele escanteio cobrado que o Almir Luan cabeceou sozinho. Você tem atenção nessas bolas pelo alto. Muito bem, mais um escanteio para a equipe do CSA. Tá ali o Gustavo Xuxa, perna direita, se prepara para fazer a batida. Autoriza o Arthur, desce todo mundo para a área do tricolorido, levantamento! Tira ali o Diego Silva. E o Lucas Marques domina. Ele contra o Índio. E aí a bola sai pela linha lateral. Com o Azul você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e, muitos mais, e muito mais vantagens. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Olha aí a saída de bola, chega ali o Almir Luan para fazer o corte. Roubou, bateu carteira, Luiz Fernando. Entrega essa bola mais na frente, atenção, olha aí. Chega o Wellington Carvalho, preciso para desafogar ali atrás. Saída de bola lenta, recua ali o Pedro Favela, a torcida fica na branca. Olha o Eric, os torcedores impacientes demais aqui nas arquibancadas do Rei Pelé. Olha o corte do Eric, entrega a bola pro Jefinho. Tentou sair a marcação do Jefinho, perdeu. Calma, calma, calma. É, começa mais atrás agora com o Thales. Deu na fogueira ali pro Pedro, hein? Se livra da bola ali de qualquer maneira. Biasos de cabeça, entrega a bola mais à frente. Marlon de primeira para o Pedro Favela. Sai da marcação bonito. Vem carregando a bola o Pedro. Olha a enfiada de bola ali para o Lucas Marques. Que bolão! Domina pela ponta direita. Atenção, encara a marcação. Ali do Murilo. Dançou, balançou, cruzou. Espalma ali o Pedro. Sobrou! Tira em cima dali o Diego Silva. A bola sobra. Lucas tentou fazer o cruzamento. A bola explode na defensiva. Mas que limão ali, hein? Foi o Pedro Favela que bateu essa bola ali, Pedro? Isso. Que batida seca ali do Pedro Favela. O Diego Silva preciso tirou essa bola. Que ia morrer no fundo da rede. Vamos ver na tela aí. Cruzamento. Pedro espalmou e pegou de primeira. E o Diego Silva preciso aí. Fez um gol, né? Fez um gol praticamente, né? É lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Chegamos aos 43 minutos. Moreno. Fala aí, PL. Daqui a pouquinho sobe a placa com 2 minutos, viu? A gente vai confirmar. Muito bem. Cláudio Evan domina. Jefferson. Ih, deu de graça. Atenção, olha aí. Vai invadir na grande área. Vai pintar o gol do CSE. Sobrou, defendeu. Atenção, olha aí. Marquinhos! Para explodir de emoção os torcedores azulinos aqui no Repelé. Numa bobeada do CSE. Olha aí, deu de graça. E aí o Marquinhos foi invadindo, bateu. O Pedro fez a defesa. Ele não desistiu. Foi lá novamente e bateu pro fundo da rede. Marquinhos, camisa número 11. Olha aí, preciso pro fundo da rede. Pra deixar tudo igual aqui no Repelé. E claro, né? Ampliar a vantagem que já era boa da equipe do CSA, né, Alberto? É, o CSA consegue num contra-ataque, na insistência do Marquinhos, conseguir o gol de empate. O jogo está empatado. E agora é como se o CSA tivesse que voltar do zero. Remar novamente no lance que definiu esse empate no finalzinho do primeiro tempo.
Muito bem. Tudo igual aqui no Repelé, no agregado 3-1 para o CSA. Quando neste momento os torcedores fazem a festa aqui no Repelé. Olha aí a saída de bola ali do Trindade. Tentou Moreno fazer uma jogada de efeito. Fala aí, PL. Enquanto você gritava gol do CSA, a placa subiu realmente com 2 minutos de acréscimos. Muito bem. 2 minutinhos. Um bom tempo, né? Até porque o Thiago Marques foi substituído, mas ele já cai fora do campo, ele não atrapalha. O Pedro Campanelli foi atendido, mas dentro de campo. Tirando isso, o jogo transcorreu normalmente. Muito bem, 46 minutos, vamos a 47. Tá ali o Luiz Fernando na bola, vai fazendo o levantamento para a grande área. Último ataque agora, né? É festa dos torcedores aqui no Repelé, dos torcedores azulinos. Luiz Fernando na bola. Perna esquerda se prepara para fazer a batida. Atenção, levantamento na marca penal. Chega o Pedro Favela para fazer o corte. E é escanteio. E o árbitro sinalizou aí, pedindo mais acréscimo aí, hein, PL? É, e o quarto árbitro já está aqui pegando a placa. Mais 1 minuto. Tá certo. Escanteio para a equipe do CSE. Tricolorido, atenção, Luiz Fernando na bola, perna esquerda, levantou na grande área, que é que sobe. Tira a defensiva de qualquer maneira. Luiz Fernando dominou, põe a bola no terreno, levantamento na grande área. Mais um escanteio, hein? Mais um escanteio para a equipe do Tricolorido. Desce todo mundo para a área do CSA. Último ataque. Olha aí o Luiz Fernando na bola. Levantamento feito na marca penal. Chega para cortar essa bola. Tira de qualquer maneira ali o Marlon. Vai terminar o primeiro tempo. Olha aí o Claudevan. Quando o árbitro José Ricardo Laranjeira apita o fim do primeiro tempo. De 1 para a equipe do CSA. 1 para a equipe do CSE. No agregado, 3-1. E aí deixa uma vantagem mais elástica aí para a equipe do CSA. Placar justo até agora aí, Alberto? Justo, justo o placar. O CSE aproveitou a oportunidade que teve e o CSA foi buscar. Mas há uma situação de equilíbrio nesse primeiro tempo. CSE consegue o gol, o CSA vai buscar. Já tem convidado ali com Paulo Lira na beira do gramado, Moreno. Ele apertou minha mão numa questão de amizade, mas está bastante chateado, né, Ibs? Porque eu acredito que você viu sua equipe fazer um brilhante primeiro tempo, sair com o resultado na frente, com um volume de jogo maior, mas deu uma bobeira ali numa bola atrasada e sofreu o gol do empate. Boa noite. Boa noite. É verdade, a gente fica chateado. O time vem fazendo um bom primeiro tempo. A gente sabe da qualidade do CSA, sabe que não pode bobear. A gente já vem errando, nisso não é de agora. A gente perdeu pro Asa nesse mesmo sentido. E futebol não perdoa, né? Eles tiveram a chance, empataram, mas estamos bem no jogo. Nada ainda está perdido. Tem mais 45 minutos para a gente voltar pro segundo tempo aí, se Deus quiser, fazer os 2 gols. E quem sabe aí levar para os penaltis. Obrigado, Ibson. Tá aí, Ibson Mello, autor do gol. Deixa eu só passar aqui. Marquinhos. O outro jogo não deu para jogar, né? Mas nesse a gente deu para ver que você está recuperado pela explosão, pela correria. Que gol importante no momento crítico do jogo. O CSE vinha melhor. Boa noite. Bom, primeiramente, boa noite, né? Agradecer a Deus, né, pela oportunidade de estar aqui jogando hoje com saúde. Fico feliz, cara, pelo gol. Como você mesmo disse, a partida passada não pude jogar. Infelizmente, acabei machucando no jogo contra o Penedense. Mas, felizmente, hoje eu pude me recuperar. E graças a Deus fui feliz ali, fiz o gol. A gente vinha bem no jogo, né? Acabamos tomando o gol ali numa desatenção nossa. Agora é voltar pro segundo tempo mais atento ainda e ampliar esse placar aí e sair daqui com um resultado positivo.
Obrigado, Marquinhos. Tá aí, Marquinhos e Ibson Melo, os dois autores dos dois gols desse primeiro tempo, desta grande final, a seletiva para a Copa do Brasil, Moreno. Ô, PL, oi. Você que está aí pertinho, dá para ver que o Marquinhos tem os meiões rasgados, né? É. E aí o internauta que nos acompanha, o Cristiano Vital, disse... Tá rasgado mesmo os meiões de Marquinhos, é estilo do jogador. É o jogador, estilo. Às vezes, o meião é muito... tem muita pressão, né? E aí ele faz esse rasgo para se sentir mais confortável. Né? O Eric também. O Eric estava com os meiões rasgados dessa mesma forma, mas a gente acredita que seja realmente por estilo. Tá aí, jogadores do CSA estilosos, Alberto Oliveira. Tá certo, tá aí, fim de primeiro tempo aqui no Repelé. E aí o Marquinhos comemorando o gol com seus meiões aí, rasgados aí na panturrilha, na panturrilha, né? Na panturrilha. Se eu fizesse isso, haja meião pra me comprar, né? Oh, meu Deus. Que beleza, fim de primeiro tempo, vamos, um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho para análise do Alberto Oliveira, deste um para a equipe do CSA e um para a equipe do CSA. Voltamos daqui a pouquinho, Alagoano, seletiva da Copa do Brasil, é aqui na FAF TV. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Intervalo de jogo aqui no Repelé.
Tudo igual, um para a equipe do CSA, um para a equipe do CSE. Quero mandar um forte abraço para toda a turma ligada aqui conosco. O Jonatas, o Tauã, também o Diniz e o Duda da Céu ligado aqui na nossa transmissão. E esse primeiro tempo, muito movimentado. Gol polêmico aí, alguns torcedores dizendo que não foi gol, outros disseram que foi gol, mas vamos deixar com a análise dele, né? Alberto Oliveira em cima do lance comentando este primeiro tempo. Fala aí, Alberto. Primeiro tempo muito legal, né? Bem movimentado. CSA, CSE proporcionaram bons momentos. O jogo começa com o CSA pressionando um pouco mais, com força ofensiva. Teve a finalização do Xuxa, teve a cabeçada do Almir Luan. E aí vem uma bobeira do Marlon numa saída de jogo, o Índio rouba a bola e aciona o Ibson Melo. Ele não domina, só dá amplitude para o chute e acerta um petardo. Vence o Yuri Senna e põe o CSE na frente. Esse gol do CSE tira o CSA daquele conforto que ele tinha no jogo. E aí é o CSE que passa a dominar as ações. Ele tem mais força, ele tem mais capacidade. O Thiago Marques tenta nessa jogada surpreender o goleiro e bater no mesmo lado que ele está fechando, só que o Pedro Campanelli fez a defesa com segurança. Você tem Lucas Marques participando e colocando a bola na área. O CSA insistiu muito na bola aérea nesse primeiro tempo e teve essas primeiras chances, essa primeira condição. E aí vem o gol do CSA. Velocidade do Marquinhos, ganha da defesa, ele chuta e aí o Pedro Campanelli faz a defesa parcial. O Marquinho vai para disputar o lance com ele e empurra a bola para dentro do gol. Há muitos questionamentos de uma falta do jogador do CSA no Pedro Campanelli. A imagem fechada é que o Marquinhos vai no carrinho, mas atentem para o detalhe. O Pedro Campanelli, ele não tem o domínio total da bola. Ele está fazendo o gesto de defesa, mas ele não tem a bola dominada. Se ele está com a bola dominada e o Marquinhos toca na bola, mesmo que tocasse na bola, mas já com ele feito a defesa, é falta. A bola aí estava em disputa. Acho que foi felicidade do Marquinhos, um pouco de sorte também, mas não vi irregularidade no lance. Acho que o Marquinhos chega no carrinho e o detalhe é, o goleiro do CSE, o Pedro Campanelli, não tem o domínio da bola, porque se ele tem, o lance é faltoso, o lance é irregular. Acho, a minha interpretação é de que o José Ricardo Laranjeira viu também dessa forma, sem você ter o domínio da jogada, sem você ter o lance dominado, a defesa feita, ela está em jogo. E aí o Marquinhos chega no primeiro momento, faz o toque e em seguida ele consegue empurrar para dentro do gol, fazendo 1-1. Veja, o Ibson sai de campo sem reclamar da arbitragem. Ele fala de reclamações em relação aos erros do CSE. E o CSE poderia, inclusive, ter chegado a um segundo gol. Do mesmo jeito que o CSA, com 0-0 no jogo, poderia ter até aberto o marcador. Então é importante ressaltar que é um jogo em que o CSE, dentro da sua estratégia, chegou ao gol e cresceu no jogo, incomodou o CSA. CSA conseguiu se recuperar com alguns lances e aí chegar ao gol do empate já na reta final desse primeiro tempo. Robson Moreno. Muito bem, tá aí a análise precisa do Alberto Oliveira deste primeiro tempo de um para a equipe do CSA, um para a equipe do CSE. Vamos um rápido intervalo, voltamos em definitivo para a segunda etapa dessa seletiva da Copa do Brasil. Sai daí não, porque tem mais 45 minutos fora o acréscimo de muita emoção, hein? Aqui só na FAF TV.
Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Amigo, aguardando apenas só a equipe do CSA, do CSA, para dar início a essa segunda etapa. Moreno. Mais 45 minutos de muita emoção nessa seletiva da Copa do Brasil. Fala aí, Pele. Será que vai dar tempo? Lá vem o azulão por ali. Pelo jeito, ninguém muda, né? Pelo menos o CSE é o mesmo. Mas eu queria falar sobre a Federação Alagoana de Futebol, que divulgou nesta segunda-feira, né, os destaques dos melhores do Alagoano em Massa 2024. Destaque para os finalistas CRB e Asa, que tiveram o maior número de jogadores escolhidos. Atletas do CSE também apareceram entre os selecionados. Os votos foram dados pelos capitães técnicos dos clubes e também por nós, da imprensa alagoana. Vamos conferir aqui. O goleiro foi o Bruno Pianissola, do Asa. Lateral direito, o Hereda, do CRB. Zagueiros, Fábio Alemão, do CRB, e Rony Lobo, do Asa. Lateral esquerdo, Gabriel, do Asa. Volante, Falcão, do CRB, e Trindade, do CSE. Meia, GG, do CRB, e Didira, do Asa. Atacantes, Anselmo Ramon, do CRB, e Léo Pereira, também do Galo. A votação elegeu ainda Daniel Paulista, do CRB, como o melhor técnico do campeonato. Lateral esquerdo, do Asa, Gabriel foi escolhido como atleta revelação. Já o primeiro e prêmio de destaque, né, craque do campeonato, ficou com ele, Anselmo Ramon, que também terminou o estadual como artilheiro com 7 gols marcados. Além daquela linda festa que a federação fez, tá aqui os premiados do Alagoano é Massa 2024. Tá tudo pronto, como eu disse, nem CSA, nem CSE vão mudar nesse intervalo, Moreno. Fala, Alberto. Eu diria só que essa seleção foi massa. Tá certo. Rola a bola para a segunda etapa. 45 minutos de muita emoção para você, torcedor. Olha o Wellington Carvalho, apertadinho ali atrás, sai jogando para o campo de ataque. Chega por ali o Claudevan para dominar essa bola para a equipe do CSA. Do CSE. É, meu amigo, CSA, CSE, isso confunde demais os narradores. Muito bem. Quero mandar um forte abraço aí para o Júnior e Vi.
na rua Belo Horizonte, no Benedito Bentes. Estão com a TV lá na porta, lá na rua, ligadinho aqui na transmissão da FAF TV. Que beleza! Chamando a vizinhança aí para curtir esse jogo, que o Júnior me avisa, são torcedores do Tricolorido, né? Que beleza! Olha o Thales. Está na marcação do primeiro do segundo. Vai carregando a bola. Olha o Thales. Atenção. Encarou a marcação. Entregou para o Índio. Faz a abertura da jogada com o Luiz Fernando pelo lado direito. Volta prendendo a bola mais atrás. A equipe do CSE. Aldevan. Volta prendendo a bola com o Murilo. Vem buscar essa bola Trindade. Vira o jogo. Luiz dominou, evitou a saída. Apertou a marcação. Melhor para a equipe do CSA. Melhor ali para o Eric. Jefinho. Tentou fazer ultrapassagem, chega a marcação forte em cima dele. Ô Moreno. E aí é lateral, posse de bola para a equipe do Azulão. Fala aí, você PL. Falou desses trocadilhos, CSE, CRB, CSA. Eu terminei indo para uma página aí de internet, né? O Maceió Mil Graus, como a gafe. Porque eu disse que, se o CR... eu conversando com o Hereda aqui, disse que se o CSA voltasse com aquele mesmo resultado, seria realmente o campeão, se mantivesse o resultado. Aí troquei o CRB pelo CSA. Aí, bicho, mas é complicado para quem tá aqui embaixo, é muita informação, é CSE, CSA. São muitas letrinhas, Moreno, e eu caí nessa pegadinha. Só achei um pouco pesado, porque não foi um agafe. Foi apenas um erro, e quem não erra, que é atira isso. A primeira pedra, não é isso, Moreno? É verdade, Alberto. O Paulo trouxe um título fake pro CSA, né? É, e eu fiquei famoso lá na página, viu, rapaz? Me tá chamaram certo. Até de azulino. Que beleza! É, acontece. Muitas letrinhas assim confunde. Olha aí a chegada de bola da equipe do Tricolorido. Luiz Fernando entregou essa bola. Atenção, Trindade na entrada grande área. Fez o corte. Balançou, dançou, peitou a marcação. Abertura feita, vem com ela Jefferson. Encara a marcação ali do Lucas Marques. Cruzamento nas mãos do goleiro Yuri Senna. E aí ele cai, faz o nananeném ali com tranquilidade. E aí, posse de bola para a equipe do CSA. Aí, cruzamento nas mãos do goleiro Yuri Senna, que faz a defesa com muita facilidade. Saída de bola da equipe do Azulão, Murilo, apertadinho. Apertou a marcação ali. O Marquinhos. E aí é falta, né? Posse de bola para a equipe do Tricolorido, que já sai jogando ali com o Diego Silva. Domina no setor defensivo, procura aproximação, ele vai carregando a bola. Já faz a ligação direta ali para o Índio. E aí o Almir Luan preciso e recua essa bola ali para o goleiro Yuri Senna. Devolve ali para o Almir Luan. Faz o levantamento ali para o Gustavo Xuxa e aí marcou falta do Gustavo Xuxa em cima do Diego Silva, né? Deixou o braço. O ato atento, viu? Marcou falta em cima do Diego Silva. Olha ele aí. Faz a virada de jogo sem muito sucesso. Lucas Marques tenta o toque de cabeça mais na frente. Sem sucesso também. E a bola vai saindo pela linha lateral. Moreno. Fala aí, Alberto. É, no jogo anterior, a dupla de zaga tinha o Caio, né? O grandalhão. Mas veja, nos dois lances de gol do CSA... ele estava participante. Ele levou o drible do Thiago Marques no primeiro lance e no outro foi o pênalti que ele cometeu. Ganhou a reserva no jogo de hoje. Olha aí a chegada do Marquinhos, foi derrubado, pediu falta e o árbitro disse que não foi nada. Ficou sentindo ali o Marquinhos e o Diego Silva foi falar um monte ali para ele. O árbitro dá um chega para lá do Diego Silva e não gostou ali da simulação do Marquinhos, tá aí? E, rapaz, deixou um cotovelo aí, hein? O Marquinhos esperou, né? Esperou o contato. O Marquinhos espera a vinda do jogador do CSE. É um lance de trabalho, de jogo. Não tem a penalidade. Não vi o jogador do CSE cometendo pênalti. Acho que o Ricardo acerta novamente na marcação. Muito bem. É os comentários em cima do lance do Alberto Oliveira. Que beleza. Galera participando em massa aqui no nosso chat, obrigado pelo carinho, torcedor. Bom demais ter a sua audiência. Olha aí.
E aí jogo parado, né? Você quer ver um sinal quando o jogador é malandro numa situação como essa? Você não viu o Marquinho reclamando com o árbitro da penalidade não marcada. Ele ficou chateado, foi com o Diego Silva, né? Não foi não, viu, Marquinho? Coisa boa. Eu mandar um forte abraço aqui pro Rodrigo Cauã. Tá lá assistindo em Paripueira. Ele que é do Benedito Bentes também, hein? Forte abraço pro Rodrigo Cauã, ligado aqui na nossa transmissão. Galera massa ligada aqui na nossa transmissão aqui da FAF TV. Que beleza. O Miluan domina. Faz a ligação direta para o campo de ataque. Diego Silva de cabeça, rechaça essa bola. Pedro Favela tentou fazer o domínio. Domina. Wellington Carvalho. Abertura feita ali para o Eduardo Biasos, que vai conduzindo a bola ali pelo lado esquerdo. Xuxa. Pedro Favela. Marlon. Troca passes a equipe do CSA. Lucas Marques domina pelo lado direito. Já passou ali o Pedro Favela. Ele demorou. Entrega a bola mais à frente ali para o Jefinho. E aí teve o desvio, não, né? Lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Os jogadores do Azulão ficaram na bronca. Não Moreno. Só os jogadores, mas também a torcida ficou na bronca aí na marcação de lateral aí da Brígida. Moreno. Fala aí. Eu sou curioso, né? E o torcedor também. E a gente brincou aqui com a questão do estilo do meião rasgado do Marquinhos. Eu fui até o Afonso Brasileiro, que é um dos fisioterapeutas do Centro Esportivo Alagoano, e ele me explicou direitinho porque é que os jogadores fazem esse tipo de ação no meião. É por causa que causa que a musculatura fica muito solta, né? Se eles fizerem isso, porque às vezes comprime muito. E aí, para evitar cãibra, alguns atletas fazem isso aí. E eu me lembrei, né, na época que a gente trabalhava. Vai na bola. Olha aí, falta para a equipe do Azulão. Vai pingar a bola na área da equipe do Tricolorido. Pode continuar aí, PL. Não, só para dizer assim, mandar um abraço já especial pro nosso amigo comentarista Oswaldo Barbosa. Porque eu lembro quando nós fizemos uma dobradinha, né, eu de repórter, ele de comentarista na difusora. O próprio Oswaldo Barbosa, hoje comentarista, já foi jogador de futebol e jogou nas categorias de base do CSA. Disse que era um volante de primeira linha. E a gente discutiu isso numa jornada uma vez, porque o jogador estava com o meião rasgado. E aí a gente falou e o Oswaldo disse que fazia isso também na sua época. Um abraço aí para o nosso Oswaldo Barbosa. Muito bem. É falta perigosa para a equipe do CSA. Gustavo Xuxa na bola. Preocupado ali o goleiro Pedro. Desce todo mundo para a área do Tricolorido. Autoriza o árbitro. Gustavo Xuxa na bola, perna direita. Atenção, olha aí, bateu direto. Bola explodiu na defensiva. Sobrou bonito, atenção, bateu! Para fora! Para fora no chute foi o Pedro Favela. Pedro Favela recebeu, girou, a bola foi passando perto ali do goleiro Pedro. Deixa eu mandar um forte abraço para a turma ligado lá em Pioca, no Povoado Saúde. Quem pede aqui é a Vera Carvalho. Pedindo um alô aí pro Povoado Saúde lá em Pioca, ligado aqui na nossa transmissão. Que beleza! Olha a roubada de bola da equipe do Azulão. Vai carregando a bola pro campo de ataque em velocidade. E aí a bola saiu, né? Moreno. Fala aí. Nessas resenhas do futebol, tenho certeza que o Paulo vai lembrar disso, viu, Paulo? É, saudoso N. Oliveira diria pro Oswaldo: jogasse aonde? Onde tu jogaste? Joguei no Maracanã, meu irmão. Tu jogaste aonde? Né? Tá certo. Muito bem. Olha a jogadaça. Atenção, Lucas! Tudo certo. O Eric fez tudo certo. Invadiu a grande área, bateu cruzado. E aí o Lucas isolou. A trave tava na frente dele aí, Alberto. Essa é pro Lucas Marques chapar, escolher o lado e correr pro abraço, né? Se consagrar. Ele bateu por cima, pegou mal na bola. Perdeu uma grande chance pro CSA virar o marcador nesse começo do segundo tempo.
Forte abraço para Luciano Oliveira lá em União dos Palmares, ligado aqui na nossa transmissão, coisa boa. Olha o Trindade, domina essa bola para a equipe do Tricolorido. Luiz Fernando recebeu um tranco ali, foi derrubado, pediu falta, falta em cima dele. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Murilo entrega essa bola para o Diego Silva. Procura com quem jogar, ele prende a bola, não aparece ninguém. E agora vem com o Trindade. Domina a Trindade. Fez a finta, peitou a marcação, carrega a bola a Trindade. Aparece ali pelo lado esquerdo o Jefferson, é com ele. Jefferson saiu da marcação, linha de fundo. Vai tentar o cruzamento, a bola esvalou no Lucas Marques, saiu pela linha de fundo. E é escanteio para a equipe do Azulão aí, hein, Roberto? Abraçar o jornalista Ricardo Moreza, que está nos acompanhando. O Isaac Pai, que mora lá em Palmeiras dos Índios e é torcedor do CSA. E o Isaac Filho, que está lá no Rio de Janeiro, torcedor rubro-negro. Está enlouquecido com a vitória ontem na Libertadores. Bacana demais. Olha aí, Luiz Fernando na bola, perna esquerda, levantamento. Chega a defensiva, corta de qualquer maneira, a bola vai sobrando novamente ali com o Luiz Fernando. Vai tentar o cruzamento, fechadinho. Chega para ali o Almiluan, sobrou de cabeça, atenção, fica viva na marca penal. Número 5 no bate, rebate, no tira, tira dentro da grande área, sobrou para o Recife colocar essa bola de cabeça dentro do gol. Recife para a festa dos torcedores do Tricolorido aqui no Repelé. Tá aí, Luiz Fernando levantou, rechaçou ali o Almiluan, sobrou, tirou ali o Elton Carvalho e aí o Recife de cabeça com classe. Sem chances para o goleiro Yuri Senna. Agora a CSE tem 2. O Azulão tem 1. Em Alberto Oliveira. O lance que recoloca o CSE na briga. Faz de novo a vantagem, estando com 2-1 no marcador. Volta para a disputa do confronto contra o CSA. O lance foi de muita felicidade do Recife, que acreditou, disputou com a zaga e meteu para o fundo do gol. Achei que o Yuri demorou a reagir no salto na defesa. Talvez o posicionamento que ele estava não lhe deu a possibilidade do salto. Mas grande situação do CSE, de volta na vantagem. A Brígida Cirilo marcou de imediato a irregularidade no lance. Com um detalhe, José Ricardo Laranjeiras participou recentemente de um aprimoramento como árbitro VAR lá na CBF. E a Brígida recentemente esteve na Colômbia participando do campeonato sub-20, sub-17 de futebol feminino, no qual, inclusive, a seleção brasileira acabou se consagrando como campeã, goleando a equipe do Paraguai na decisão do título. Muito bem, com o cartão Azo é benefício de montão. Acesse o site azobenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Olha a saída de bola, o Miluan vem carregando a bola pelo lado direito. Lucas Marques domina, peita a marcação, atenção, cruzamento na grande área, a bola explodiu na defensiva. Almiluan evita a saída, Valoura, Almiluan, Lucas Marques domina, peita a marcação, tem opção de passe ali o Valoura, bico da grande área, Lucas Marques, linha de fundo, cruzamento para quem? Para ninguém, a bola passou por todo mundo. Sai pela linha lateral, é lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Mas a chegada foi boa, mas aí o último passe que não foi, né, Alberto? O CSA precisa entender que sem um atacante de referência, ele não tem o Thiago Marques,
E os atacantes do CSA são pequenos, são baixinhos. Então não dá para você insistir no jogo aéreo com o tamanho do Marquinhos e do Jefinho. Essa bola tem que vir por baixo. Essa bola tem que vir para quem está entrando na área. E o CSA tem insistido nos cruzamentos. Muito bem, forte abraço para Elia Cordeiro, torcedora do CSA, curtindo a transmissão lá em Murici. Também o Adriano Silva ligadinho aqui conosco, obrigado pelo carinho, forte abraço para toda a turma ligada aqui na nossa transmissão. E vai mexer o CSE daqui a pouquinho, o PL informa. Olha aí, vem dominando por ali o Denner, sai da marcação, tentou toque para o Luiz Fernando. E aí o Jefinho tentou sair da marcação. Melhor para o Denner. No meio de dois, sai na manha. Vem carregando a bola, Denner. Domina, procura aproximação. Abra a jogada com o Luiz Fernando pelo lado direito. Vem se aproximando da grande área. Atenção, olha aí o Thales domina. Encara a marcação. Volta a prender a bola mais atrás. Ali com o Denner. Cruzamento. A bola passou por todo mundo. Lucas Marques. Tenta o toque mais à frente para ninguém. Diego Silva. Recife. Luiz Fernando domina. E a bola sai pela linha lateral, né? Vai mexer daqui a pouquinho a equipe do CSE. Vai mexer agora, né, Spelli? É. Vamos lá, né? Entre o 13 e o 15, vamos botar logo quem entra. 13 é o Geovânio e o 15 é o Gilmar. O 6, o Jefferson vai deixar o campo. O 6, né? Camisa isso. Número 6. E aí o 2, Thales, também saindo. Sai Thales com a 2 e Jefferson com a 6. Entra Geovânio com a 13 e o camisa número 15, Gilmar. Gilmar que foi titular no jogo lá do Juca Sampaio. Muito bem. Vai para cima a equipe do CSE, né? As duas mudanças feitas nesse momento, elas podem ser explicadas pela entrevista inicial do Paulo Lyra com o Carlos Parreira. Ele falou que os seus dois laterais serão pontas, serão atacantes. E no jogo até agora, o Thales um pouco mais participativo, mas o Jefferson sem essa participação. Então ele troca os dois laterais para tentar dar mais agressividade com o Gilmar e principalmente com o Geovânio, que lá em Palmeira dos Índios, inclusive jogou na segunda linha, atacando muito espaço da defesa do CSA. Então ele vai tentar pela beirada de campo, com a velocidade do Geovânio e com a consistência do Gilmar, agredir mais aí pelos lados de campo. Já vem pro jogo o Geovânio. Entrega a bola pelo lado direito, vai para cima, peitou a marcação, olha aí, chega a defensiva. Domina por ali o Ibson, volta a bola mais atrás. Recupera essa bola a equipe do CSA, sai jogando ali com Valura. Abertura feita pelo lado esquerdo, vai para cima em velocidade, é um azulão no campo de ataque. Xuxa domina, na marcação, tava ali o Trindade. Torcida fica impaciente com a demora da equipe do CSA, sai jogando pro campo de ataque. Olha o homem Luan. Abertura feita com o Lucas Marques pela ponta direita. Encara a marcação. Olha aí, prende a bola. Dança para cima do seu oponente. Entrega pro Valoura. Xuxa. Domina a Xuxa. Entrega a bola para o Lucas Marques. Dominou. Levantou na grande área. Chega a defensiva. Corta essa bola. A bola fica viva. Geovânio de cabeça. Valoura. Recupera essa bola para a equipe do CSA. Marlon entrega para o Xuxa. Abertura feita pelo lado esquerdo. Vai trocando figurinhas a equipe do Azulão no campo de ataque. E aí cochilou o Marlon. E aí cochilou demais ali o Marlon. Valoura. Marlon de primeira para a jogada com o Almir Luan. Chegamos aos 20 minutos desse segundo tempo. O tempo vai passando. Marquinhos. Valoura. Deixadinha ali para o Almir Luan. Troca passes a equipe do CSA, fecha a casinha ali a equipe do CSE, buscando um vacilo aí para sair no contra-ataque a equipe do Tricolorido. Olha o Marquinhos, domina, encara a marcação, bico da grande área.
Recuperou, sai jogando. Atenção, olha aí o Índio, tentou fazer do domínio, sai na marcação. Olha aí, vem com ela Gilmar, entrega essa bola mais na frente ali para o Tener. Chegou o Wellington Carvalho, tira essa bola de qualquer maneira, rechaça essa bola dali, colocando essa bola para a linha lateral, posse de bola para a equipe do Tricolorido. 21 minutos desse segundo tempo. Sua avaliação desse jogo, o que é que precisa fazer a equipe do CSE para ampliar o marcador? A equipe do CSE para diminuir? Fala aí, Alberto. O CSE está com muita dificuldade em chegar ao ataque, principalmente por essa insistência das jogadas lateralizadas e dos cruzamentos na área. A bola sempre é dominada pelo CSE, sempre tem o CSE com esse domínio dentro da área. E o CSE insistindo muito. Ele não tenta, por exemplo, a finalização de média distância, de fora da área. E isso facilita o trabalho do time tricolor de Palmeira dos Índios. E o CSE está rigorosamente a um gol de forçar a disputa pelos pênaltis, o que seria uma grande recuperação do time tricolor. Ele já começa o jogo em desvantagem e depois, com o jogo rolando, ele volta a ter uma desvantagem de 2 gols. Ele conseguiu tirar parte dessa dificuldade, vencendo o jogo nesse momento. Tem muita gente linkada aqui conosco, inclusive são quase 25 mil pessoas. E a Mayara Castro está acompanhando aqui o jogo por um motivo muito especial. Segundo ela, diz que é namorada do Marquinhos. Que beleza. Família do Marquinhos lá no Rio de Janeiro, acompanhando e feliz demais com o gol do Marquinhos. Acompanhando aqui a nossa transmissão. Coisa boa, forte abraço para toda a turma. Olha o Marquinhos aí. E aí é lateral, né? Lateral, posse de bola para a equipe do CSA. 23 minutos jogados. Tem muito jogo pela frente ainda. Olha aí o Jefinho, encara a marcação na entrada da grande área. Entregou para o Eric. Jefinho! Sobrou! Tira ali o Pedro! O Marquinhos já estava salivando para colocar a bola para dentro do gol. Olha aí, olha o Miluan. Tira de cabeça, a bola vai sobrando. E aí falta, né? Falta para a equipe do CSE. Chegava por ali o camisa número 71, Ibson Melo. Falta perigosa, tem a chance de empatar o jogo. E aí, meu amigo? Incendiar aqui esse Repelé, se fizer um gol agora a equipe do Tricolorido. 24 minutos. Tá o Luiz Fernando na bola, perna esquerda para fazer o levantamento para a grande área. Ali o técnico Carlos Parreira dando as instruções ali, o Gilmar. Muito bem. Desce todo mundo para a área do Azulão, preocupado ali o goleiro Yuri Senna, que vai montando sua barreira, colocando 3 jogadores. Vai ajeitando a bola, vai ajeitando o seu meião ali com muito carinho. Ali o Luiz Fernando. Um gol agora pode incendiar o jogo. E vai mudar novamente daqui a pouco a equipe do CSE. Vai pra tudo ou nada, mano. Luiz Fernando na bola. 25 minutos desse segundo tempo. Autorizou o árbitro, 4 jogadores na barreira. Se prepara para fazer a batida. Atenção, se concentra ali Luiz Fernando. Perna esquerda na bola. Espalma, Yuri. Sobrou. E aí, isolou. Isolou demais essa bola. Mas a batida foi boa, foi precisa. E a defesaça do goleiro Yuri Senna, que seria o segundo gol da equipe do CSE, em Alberto? Que grande defesa do Yuri Senna, né? O CSE ia atingir aquilo que ele procurou fazer no jogo. Se acho que ele, no gol da virada, no gol do 2-1 do CSE, acho que ele demorou a fazer o gesto de saltar. Agora não, ele foi perfeito. A bola tinha o endereço de dentro do gol. E ele fez a defesa de muita
elasticidade. Bela defesa do goleiro do CSA. E vai mudar aí o CSE, né, Paulo? É verdade. Vai entrar o Edinho com a 20 e o 16, Mel, dois atacantes. Aí Edinho vai sair com a 20. É, aí vai sair o Luiz Fernando com a 10, tá aqui já saindo. Edinho com a 20 entrando. E saiu no camisa número 4, o Murilo. Nossa, vai pra cima mesmo, né, o Carlos Parreira. O Murilo com a 4, entrando camisa número 16, Mel. Muito bem. Entra o Theo. Sai aí o Murilo, camisa número 4, vem pro tudo ou nada a equipe do CSE, hein, Alberto? É, o CSE não adianta ficar nesse ritmo, porque ele tá um gol de voltar pra possibilidade de ir à Copa do Brasil. Ele forçaria uma decisão nas penalidades. Então, acho que o Carlos Parreira faz o correto. O Mel vai fazer essa dobra de lateral aqui pelo lado. É um jogador vindo da base da equipe do Tricolor e tem muita agressividade, é um jogador muito técnico. E o Edinho é mais experiente, mas também tem qualidade e vai tentar justamente dar essa capacidade de aproximação e tentar criar mais um pouco, acionando tanto o Ibson Melo como os jogadores que jogam pela beirada de campo, o Geovânio, o Índio e o Mel também. Muito bem, eu falei Theo, mas é Mel, né? Mel, camisa número 16. E o 19 é o Tener. Com T de tatu. Tener. Muito bem. Tá certo. Olha aí a saída de bola da equipe do Azulão. 27 minutos jogados, tem muito jogo ainda. Chega a defensiva, corta a Livia, recupera essa bola. Olha aí. Domina ali o Edinho, vem carregando a bola, vai para cima na marcação, traz jogada por dentro. Olha o Tener. Vem pelo meio. Tener, mais uma vez. Agora com Gilmar. Entrega a bola mais à frente e vem com ela o Mel. Tentou o toque pelo meio, a bola explodiu ali no crossmark, sai pela linha lateral, lateral posse, bola para a equipe do Tricolorido, já cobrado. Olha aí, que passe, cruzamento na grande área, sobrou! Perdeu ali! Na cara do gol! Inacreditável, a bola sobrou limpa ali pro Edinho. Tá aí no lance, no cruzamento perfeito ali do Mel. A bola sobrou limpa ali pro Edinho, mas ele foi com tanta precisão, mas foi com tanta vontade. Olha aí, o goleiro Yuri Senna já tava vendido no lance, hein, Alberto? Essa pode ter sido a bola do jogo, né? Ela chapada, ele faz o CSE abrir a vantagem que precisava para disputar, pelo menos nos pênaltis. Desperdiçou uma baita de uma chance. Olha o CSA. Olha o Marquinhos, domina pelo lado direito. Atenção, cruzamento, sobrou de cabeça. Tira ali o goleiro Pedro. É gol perdido de lá, é gol perdido de cá. E já vem pro jogo novamente. Recomeça agora com o Recife. Sai jogando para o campo de ataque, recupera essa bola ali o Biasos, entrega a bola mais à frente, atenção, olha aí o Eric, sai da marcação, bonito, invadiu a grande área, olha o Azulão chegando, foi derrubado, pediu falta, tira a defensiva de qualquer maneira. E tome bola para frente. E aí já subiu a bandeira, né? Quando vai mudar a equipe do Azulão e vai mudar em dose tripla, né? Isso aí, PL. É o famoso de rodo, né? Vai sair Eric com a 6, vai anotando aí. Eric com a 6, Gustavo Xuxa com a 10 e o Marquinhos com a 11. Vai entrar 14, Alisson, 21, Marcinho e 22, Eduardo. Anotaram aí direitinho? 22, Eduardo. Isso. E o 21? Marcinho. É. Aí sai Marquinhos, Eric e Gustavo Xuxa. Entram Alisson, Marcinho e Eduardo. Muito bem.
Gostou da substituição da equipe do Azulão aí, Alberto? É, o técnico Christian de Souza vai apostar, por exemplo, na experiência do Eduardo, né, ali pelo lado esquerdo, já que ele não tem um outro lateral esquerdo, traz o Eduardo. É, o Alisson é um volante que está ganhando espaços no trabalho com o Christian de Souza. E o Massinho, eu confesso que nessa condição de ofensividade que o CSA precisaria para pelo menos chegar ao empate, ele tinha a possibilidade do Vinícius Popó e também do Niltinho. Ele traz outros jogadores. Essas mudanças com o Massinho, principalmente, e com o Eduardo, que é muito questionado, não gostei. O Alisson tem ganhado espaço no time do CSA, mas não gostei das mudanças. Olha aí o levantamento sobrou! Espalma ali o Yuri! Defesa sensacional do Yuri! Foi preciso ali o Yuri, que seria o gol do empate da equipe do CSE. Que defesaça agora o do Yuri Senna. Para alegria dos torcedores azulinos, hein? Cobrança de escanteio venenosa. E aí a defesaça no toque de cabeça. O Yuri Senna fez uma brilhante defesa. A bola sai pela linha de fundo. Moreno. Fala aí. Eu tentando aqui, rapaz, porque o jogo tá tão frenético, né? Mas o CSA, como vai estrear aí perto do dia 20 ou até no dia 20 contra o Ipiranga na Série C, fechou essa semana com o Buga. A gente que elogiou tanto o Buga, ex-penedense, garoto que tem 22 anos, disputou 16 jogos pelo Penedense e fez um gol. Ele chega para disputar a posição como meia ofensivo. Segundo os bastidores, até o Marquinho Mossoró, o CSA ainda tá negociando com o lateral esquerdo Rafinha, ex-Volta Redonda, e o meio-campista Dudu Miraíma, que está na Portuguesa e pertence ao Vitória. Tem outros jogadores, né, que estão aí já apalavrados, contratados. Guilherme Dalpian, de 25 anos, o último clube do São Luís. O CSA também anunciou o goleiro Carlos Tomazella, de 33 anos, com passagem no Santo André, Água Santa, vários times. Então são vários jogadores chegando aí para compor o elenco que vai disputar a Série C. Muito bem. Já vem pro jogo, atenção, olha aí a abertura feita com o Tener. Vai pra cima da marcação, faz o corte, olha bonito, o Gilmar foi derrubado, pediu falta. Sai jogando em velocidade a equipe do Azulão, bateu carteira, vai pro campo de ataque. Atenção, olha aí o Lucas Marques, apostou carreira, ainda ele. Sai da marcação, foi derrubado, falta em cima dele. E vai amarelar, hein? Vai amarelar e pra alguém, hein? De novo no banco do CSE. Agora é pro Lula. Lula. Tá bastante chateado ali, viu? Parreirinha e o Lula. Lula que é preparador de goleiros. E o Rogério de Souza foi aquele primeiro cartão lá, né? No primeiro tempo, que é auxiliar. Quer ajudar o CSA? Muito bem. Falta perigosa para a equipe do CSA fazendo a cobrança. Chegamos aos 34 minutos. Moreno, rapidinho. Não foi para Lula não, tá? Foi realmente confirmado aqui pelo quarto árbitro. Foi para o treinador Parreirinha. Muito bem. Olha aí. Levantamento na grande área, na marca penal. Chega a defensiva, corta alivia. Lucas Marques domina. Faz a abertura da jogada, faz a tabelinha. Jefinho dominou. Abriu o compasso, bateu. Explode ali no Pedro. Que defesa do Pedro. Olha o chute de longe. E aí, o goleiro Pedro faz o Nana Neném. E já aciona ali o Geovânio. O que seria um Nana Neném? Nana Neném é quando o goleiro pega ali e faz, né? Encaixa aquela bola ali no peito. Embala menino. Isso. Ah, é desse jeito. Valeu. E roubou bonito. Atenção, invadiu a grande área. Chega para fazer o corte ali o Biasos. Bonito. Sai da marcação, sai jogando errado. Trindade recupera essa bola. Giovanni tentou fazer o domínio, não deu. Sai jogando pro campo de ataque em velocidade da equipe do Azulão. Olha aí o Valura. Já faz a ligação direta, vai para cima em velocidade. Atenção, a equipe do Azulão trabalhando a bola pelo lado esquerdo. Valura já passou. Prende a bola no campo de ataque ali o Massinho. E aí perdeu, né? Edinho tentou fazer o toque em profundidade. Também sem sucesso ali o Biasos.
Toca erra. Uma série de erros agora aí, Alberto. A sequência é muito grande de erros, né? O jogo vai avançando em termos de tempo, de horário, e vai ficando mais tenso, né? O CSE cresceu muito no jogo com as mudanças do Pargueira. O time conseguiu entrar na partida reagindo diante de um CSA que até deu muito espaço para o time do CSE. Não consegue agredir tanto quanto já estava agredindo e corre riscos na partida. Sai, tenta algumas jogadas, mas insisto, é um CSA que insiste com a bola aérea quando ele não tem atacantes para isso, né? Muito bem, passamos os 35 minutos. Esse é o Gilmar. Entrega a bola ali para o Mel, tentou sair da marcação. Falta em cima do Mel. Falta em cima do Mel. É falta perigosa para a equipe do CSE fazer a cobrança. Tá aí. Segurou o Lucas Marques. O Mel que já estava pronto para receber essa bola linha de fundo. Mas aí foi puxado pelo Lucas Marques. E o árbitro atento marcou falta em cima dele. É falta perigosa, desce todo mundo para a área do CSA. Preocupado ali o goleiro Yuri Sena. Já fez umas duas defesas importantíssimas. Tá ali na bola Edinho. Perna direita, vai fazer o levantamento para a grande área e vai bater direto. Olha aí o Edinho nas mãos do goleiro Yuri Sena. Essa bola é perigosa, hein? Essa bola é perigosa aí, Alberto. É, porque fica com muita gente na frente, né? E você, qualquer desvio, você perde a noção do que está acontecendo. E olha a chegada de bola ali do Marcinho. Mas tá, não tá valendo nada, hein? Foi falta, viu, Moreno? Deixa eu passar aqui uma informação legal. Nesse novo ciclo, né? Esse ciclo aqui que do Christian Souza. Vai na bola, daqui a pouco eu confirmo aqui a informação. Sem falta, bomba! Sem falta, bomba! Olha a saída de bola, vem com ela o Tener. Edinho. Volta a bola mais atrás, vem trocando passes a equipe do CSE. Mel. Vem por dentro, Tener. Edinho. Tira, Alisson! Domina pelo meio. Entrega essa bola ali pro Trindade, que abre a jogada com o Giovânio. Olha o Giovânio, tentou fazer o domínio, chegou a marcação forte em cima dele do Jefinho. E aí é lateral. Já cobrado. Tentou sair a marcação, Giovânio foi derrubado, pediu falta. Mais um lateral para a equipe do CSE. É, começa essa bola mais atrás ali com o Recife. Vem com o Trindade pelo meio. Prende a bola Trindade. Tem como opção de passe. Ali o Gilmar com ele. Diego. Recife abre a jogada com Giovânio. Troca passes a equipe do CSE. Levantamento. Chega ali o Biasos para fazer o corte. Olha o Gilmar. Domina essa bola, levanta a cabeça. Entrega essa bola mais à frente ali para o Mel. Chega por baixo ali o Almiluan para fazer o corte. Alagoano 2024 é massa. É aqui na FAF TV. Já vem para o jogo. Atenção, sai da marcação. Bonito. Vai para cima, peitou. Índio cruzado nas mãos do goleiro Yuri Sena. Alagoano 2024 é massa. É aqui Alagoano, na FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Olha aí. Já vem para o jogo em velocidade a equipe do Azulão. Pelo lado esquerdo foi derrubado, pediu falta. Tá valendo tudo isso. Olha o Diego. Recua essa bola ali para o Pedro. Tenta o toque mais à frente. Tener recuperou. Tenta o toque em profundidade. Atenção. Chega por baixo ali o Almiluan preciso. Quando chegava para fazer o domínio ali o Ibson. Almiluan preciso cortou essa bola. Trindade, abre a jogada, atenção, fez o corte bonito, vai pintar o cruzamento na grande área. Lucas Marques tira de cabeça. Melhor para a equipe do CSE. Olha aí a sobra, bonito, chute fraquinho do Gilmar. Moreno. Não.
E aí o Yuri Senna foi na bola. Só para acompanhar, né? Mas tá sentindo ali o jogador do CSA. Está sendo atendido. Fala aí. Deixa eu aproveitar. Esse resultado ainda dá, né, a vaga da Copa do Brasil para o CSA. Mas, dentro do ciclo do Christian Souza, é a primeira derrota se persistir assim. Por quê? Ele começou estreando, empatando aqui no Repelé em 3-3 com o Murici na semifinal da Copa Alagoas. Depois venceu lá no José Gomes da Costa por 3-0. Depois jogou a final aqui contra o Penedense, foi 1-1. E venceu a Copa Alagoas, vencendo 1-0 no Alfredo Lee. E depois disso, a primeira partida da seletiva, vencendo o CSE por 2-0 no jogo passado no Juca Sampaio. Então, dentro desse ciclo de Christian Souza, se permanecer o resultado assim, CSA fica com a vaga e ele fica com a primeira derrota no comando do Azulão. Tá certo. Olha aí, Marcinho, de primeira. Tenta o toque mais à frente, melhor para a defensiva da equipe do CSA, que já está jogando. Giovani. E aí a bola sai, vai lá na torcida. Com o cartão Azul é benefício de montão. Acesse o site azubenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Estamos quase atingindo os 30 mil assistindo simultaneamente. E um abraço para Aloysio Guimarães e Cazé, os dois assistindo a transmissão aqui da FAF TV. Que beleza! Galera ligado aqui conosco. É bom demais ter a sua audiência, torcedor CSA em cima. Chega ali o Lucas Marques, é falta perigosa, falta para a equipe do CSE. Os momentos finais de muita aflição para o torcedor do CSA, porque se o CSE fizer um gol, vai para os pênaltis. Por enquanto, no agregado, está 3-2 para a equipe do CSA. Fala aí. Vai. 43 minutos jogados desse segundo tempo. Está ali o Edinho na bola. Autoriza o árbitro, desce todo mundo para a área. Edinho fez que ia dar, não deu. Olha aí, deixadinha, atenção, linha de fundo, vem com ela, olha aí o cruzamento rasante, a bola explode na defensiva, vem com ela Marcinho, domina, e olha o goleirão, atenção Pedro, olha o Pedro onde é que tá, meu amigo. E ele vai pra área porque é escanteio pra equipe do Tricolorido. 43 minutos, não tá cedo não pra ele ir pra área aí, ô Roberto. É, mas é uma chance na bola parada, o CSA não tem nada a perder, cara. Se ele fizer mais um gol, ele está literalmente na briga pela vaga. Lá vai o Campanelli. Edinho na bola, levantamento fechadinho. Quer que sobe o toque de cabeça? Só tiro de meta para a equipe do CSA. E aí, os torcedores do CSA estão na bronca. Porque o Yuri Senna foi ali sem muita pressa. Porque os torcedores queriam uma ligação direta. Porque aproveitava que o goleiro Pedro estava fora da área, hein? Hein, Alberto? É, mas essa é a hora da inteligência, né? O CSA não pode arriscar dar a bola à toa para o CSE. Mesmo com o resultado adverso, ele está conseguindo a vaga. Então faz parte desse momento. Até acho que não tem necessidade de fazer a ligação direta. Afinal de contas, a bola de novo está com o CSE. Muito bem. Moreno. Fala aí, Pele. 5 minutos de acréscimos. É, mami. Vamos a 50 minutos. Tem muito jogo pela frente aí, Alberto. Nervos à flor da pele dos dois lados. Torcedor do CSA angustiado com a derrota. E o torcedor do CSE esperançoso, mas também angustiado porque falta um golzinho. Ô, Moreno. Olha o Diego Silva, domina para a equipe do CSE pelo meio. Abertura feita. Vem com ela, Gilmar. Gilmar domina, se apresenta Edinho, ele prefere voltar essa bola ali com Trindade. Vai trocando passes, fecha a casinha ali atrás da equipe do CSA, vai vencendo o jogo. Trindade domina no grande círculo. Pelo meio, levanta a cabeça, atenção, procura aproximação, aparece. Agora o Gilmar. Olha o Gilmar, levantamento na grande área, o toque de cabeça. Sobrou, atenção, olha o chute de fora ali do Ibson. A bola explode ali na defensiva. E a bola sobra novamente com o Recife. Giovânio.
Vai para o setor da grande área. Atenção, olha o toque de cabeça, o desvio! E é escanteio para a equipe do Tricolorido. Vai pingar a bola na área da equipe do Azulão. Tá aí na tela, no cruzamento do Giovani, o corte de cabeça. Olha aí, teve o desvio. E aí, mais um escanteio. Tá por ali o Edinho para fazer a cobrança. 46 minutos. 46 minutos desse segundo tempo. E tá sentindo aí o goleiro Yuri Senna, né, Ipele? Né, Ipele? Exatamente, né? Até dá pra dar uma esfriada, né, no time do CSE. Tá caído ali o Yuri, porque não aconteceu absolutamente nada com ele, né? A bola passou por cima da meta e ele se jogou pra trás e lá mesmo ficou. Atendimento ao goleirão do CSA, Yuri Senna. Yuri precisa entender que isso vai ser acrescido, né? A cera precisa ser acrescida. O CSA não tem tido a capacidade de ter a bola nos pés. Nessa bola do Jefinho, ele poderia tocar para o lado de dentro do campo, que haviam vários jogadores do CSA tentando sair para o jogo. Ele dá uma bicuda e dá a bola de novo para o CSE. Então é de pouca inteligência que o CSA não tenha a bola nesse momento. O CSA precisa fazer o tempo passar com a bola nos pés. E não é isso que o time azulino está fazendo. Está correndo riscos numa pressão do CSE. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Muito bem. Tá tudo bem ali com o goleiro Yuri Senna? 1 minuto e 30 parado em... Roberto. É, isso obviamente precisa ser acrescido no tempo de jogo, né? Muito bem, escanteio para a equipe do CSE, 48. 48 minutos, Edinho na bola, desce todo mundo para a área do Azulão. Olha aí a cobrança, cruzamento. Ele bateu direto aí, hein? A bola bateu na rede lá de fora? Eu não entendi aí. Foi. É isso? No lado de fora. Aí ele na verdade tenta o gol olímpico, né? Ele tentou um chute para pegar um desvio ali nos jogadores, mas aí sem sucesso, a bola foi na rede pro lado de fora. E aí é tiro de meta para a equipe do CSA. Veja o que eu tô dizendo, o Yuri vai fazer a ligação direta, o chutão. Normalmente essa primeira bola vai ser do CSE, que vai ter mais uma chance de chegar. O CSA tinha que ter essa bola nos pés. Não está conseguindo essa primeira bola, vai dar a bola de graça para o Tricolor. Muito bem, olha o Valura. Tenta o toque, perdeu, recuperou, bateu carteira, sai jogando em velocidade. Olha aí, o toque de primeira, chega para fazer o corte ali o Wellington Carvalho. Colocando essa bola para a linha lateral, é lateral para a equipe do Tricolorido. Tá por ali o Giovani. Que pena que não tem um troféu azul, cartão azul benefício, né? Porque o que jogou o Wellington Carvalho com a camisa 7 hoje aqui nesse estádio Rei Pelé, eu votaria nele. É, mano, se tivesse o troféu hoje, você votaria em quem, Alberto? O Wellington fez um grande jogo, mas ia pensar um pouquinho mais, viu? Tá certo. Eu falei jogo isso só desse porque... tipo é até o finalzinho, todo mundo podendo decidir alguma coisa. Eu falei isso porque ele já tirou 3 bolas de contra-ataque aí de uma vez só. E olha aí, o Márcio para fazer o corte, chega por ali o Valora, domina, entrega a bola por dentro. Sai jogando a equipe do CSE, aperta a marcação, a equipe do CSE, recuperou com o Gilmar, vai subir. Olha aí, levantamento feito, atenção, olha aí o Yuri. Mas já subiu. Subiu a bandeira e não vale mais nada. E também subiu alguma coisa aí, parece que foi a placa aí, hein, PL? A placa subiu de novo, viu? Mais 2 minutos. Aquele tempo que o Alberto falou, né? Da cera do Yuri. É, não adianta fazer cera nessas situações, porque vai ter mais acréscimo, né, isso, Alberto? Perfeito. A cera é bobagem. Você está acrescentando mais tempo ao jogo, trazendo mais dificuldades. E de novo, a mesma situação. O CSA sai todo pro campo defensivo, adianta tudo, mas ó, dá a bola de novo pro CSA. Não vai andar muito nesse sentido.
ela precisava estar no pé do jogador do CSA para diminuir a possibilidade do CSA ter a posse de bola. Lá vem, olha aí, domina tendo, entrega a bola mais à frente, vai para cima da marcação, foi derrubado, pediu falta. Falta em cima do Índio, tá valendo tudo isso. Ih, rapaz, perdeu, recuperou novamente, Giovani para a equipe do CSE. Muitos nervosos os jogadores do Azulão neste momento. E os torcedores ficam na branca. 51 minutos. Olha o Gilmar. Domina, encara a marcação, entrega a bola mais à frente. Deixadinha bonita. Olha o Mel. Dominou, fez o break. Vem por dentro. Vai pra cima. Gilmar. Cruzamento. Tira de qualquer maneira. A bola sobra pro Valoura. Olha aí, 3 contra 3. Lá vem o CSA. Já dá uma cadenciada. Marcinho vem pelo meio. Quando o árbitro, Ricardo Laranjeira, apita o fim do jogo aqui no Repelé. E com muitas vaias, os torcedores do CSA. Não estão aceitando o resultado desse jogo. Alguns torcedores aplaudiram, mas a maioria meteram vai aí para cima da equipe do CSA, hein, Alberto? É, derrota do CSA com um objetivo atingido. CSA consegue chegar à Copa do Brasil 2025. Os motivos da derrota, dificuldade no jogo, a gente discute, a gente explica. Mas o CSA teve o objetivo alcançado, que era chegar à Copa do Brasil em 2025. Moreno. Muito bem. Comemoração dos jogadores. Os torcedores deixando aqui as arquibancadas do Rei Pelé. Daqui a pouquinho vamos ouvir o Valoura, que está chegando por ali. É, acho que o Valoura e o Tener, né? E o Paulo Lira, não basta ser repórter, tem que participar, né? Então, essa movimentação aí. Lá vem Valoura com o Paulo. Suspirando, né, Valoura? Enfim, a vaga conquistada era o objetivo. Torcedor não gostou da apresentação, mas o que importa mesmo é que o CSA conseguiu o seu objetivo. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, agradecer a Deus. A gente batalhou muito para conquistar essa vaga. É, a gente lamenta não ter dado o jogo que nosso torcedor queria. Vieram aqui, nos apoiaram o tempo todo. Estávamos fazendo um jogo muito bom, até errar e tomar um gol e dificultar a partida. Mas acho que o mais importante era conseguir a classificação. E o grupo tá de parabéns para essa classificação. E a gente vai seguir trabalhando para poder conquistar nosso objetivo, que é o acesso para a Série B e dar alegria para o nosso torcedor, que eles merecem. A gente falou aqui durante a transmissão dos jogadores que vão chegar para completar esse grupo e queria que você olhasse aqui para a câmera e falasse com o torcedor do CSA. Eu me lembro daquela última entrevista que nós fizemos lá no José Gomes da Costa, quando vocês passaram pelo Murici na semifinal da Copa Lagoa. Você muito emocionado, abriu o jogo, inclusive, do que vocês estavam passando, a pressão. E agora, o que dizer ao torcedor daqui para frente? Que CSA é esse que vai ser representado por vocês? Eu acho que agora não é o momento da gente falar mais para eles, e sim de dar resposta em campo. A gente pediu o apoio deles, eles vieram, nos apoiaram o jogo todo. Conseguimos a classificação, mas não da maneira que eles queriam, da maneira que a gente queria. Mas agora vamos ter aí 10 dias para poder se preparar bem, para iniciar bem a Série C e para, se Deus quiser, no final do ano a gente está comemorando o acesso. Sucesso, tá? Muito bom aqui, entrevista com ele, né, o Valoura, cumprimentando aqui o meu outro entrevistado que está chegando aqui, né, o Pedro. Pedro, foi uma, diríamos assim, uma temporada muito legal, né, do CSE. Tem muita coisa para acontecer ainda, especialmente você está, inclusive, colocado como um dos goleiros do campeonato, né, foi votado também. Eu queria que você fizesse uma síntese do que foi o CSE nessa competição, né, nessas competições e nessa última competição que foi a seletiva. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito em minha vida.
essa torcida maravilhosa, pessoal que vem de longe, se desloca de Palmeiras dos Índios, não é fácil. E contar com o apoio deles é muito legal. Cara, o nosso início de temporada foi muito legal, muito satisfatório. Claro que só se lembra do campeão, só se lembra de quem foi para a Copa do Brasil. Mas, cara, a gente é um time do interior, onde o investimento é menor do que no CSA, do que no CRB, até no ASA também. Mas a gente desempenhou um grande campeonato. Chegou nesse final de campeonato fechando o campeonato estadual diante de uma grande equipe da torcida do CSA. A gente fez um grande jogo hoje. Eu sei que futebol não é justiça, mas se fosse pela justiça, a gente teria saído daqui com a classificação, pelo que a gente jogou, pela chance que a gente criou. E engrandecemos o jogo. Agora é esfriar a cabeça, descansar, porque não acabou. A gente quer mais. A gente quer buscar algo mais na Série D. E passo a passo, devagarzinho, quietinho, comendo pelas beiradas, a gente vai buscando passo a passo cada objetivo do clube. Isso podia acontecer de forma individual. Vai que tu naquela bola que tu subiu ali, faz um gol e depois pega um pênalti. Aí ia ser uma consagração pro goleiro, né? É bom te ver sorrindo num momento como esse, porque profissional é isso, né? Tem que pensar agora no futuro. Lógico, tem a Série D, tem ainda muito mais que representar essas pessoas que saem das suas casas para se deslocar aqui, para vir torcer. Você estava falando e os seus colegas estavam ali indo agradecer. Eu acho que isso é muito gratificante, né? Sem dúvida. Podia mudar ali uma bola, mas infelizmente Deus quis que não fosse dessa forma. Mas muito feliz, muito feliz. Claro que a gente fica chateado pela não classificação para a Copa do Brasil, que seria uma grande conquista para o clube. Mas eu sou grato a Deus. A gente sabe que é tudo no tempo de Deus. E eu vou aproveitar a oportunidade para parabenizar a federação pelo grande evento que foi o Campeonato Estadual e a Copa Alagoas. Eu acompanhei o jogo final, infelizmente, pela televisão, né? Poderia estar aqui, mas merecidamente o ASA e o CRB fizeram uma grande final. E parabenizar pelo grande campeonato, pela festa linda que vocês realizaram aqui. Foi de arrepiar em casa. Triste por não estar aqui, mas feliz por participar desse campeonato e vocês darem esse privilégio pra gente. Muito obrigado, Pedro. Obrigado a você pelas palavras e também pelo que você representou pro pessoal do Palmeiras dos Índios. Sucesso aí na Série D e no CSE. Um abraço. Tá aí, nosso Pedro aí, ó. Pedro Campanelli, que categoria, até para falar, rapaz, o cara foi bem. E outra, elogiando nossa competição, finalizando com esse elogio maravilhoso, eu vou estender a toda a staff da Federação Alagoana de Futebol, os delegados que estiveram com a gente o ano todo, né? Porque hoje é o encerramento oficial das nossas transmissões, viu, Moreno? Quer dizer, vai ter segunda divisão, tem os amadores que têm transmissões, mas do profissional, das cerejas, dos bolos que a federação prepara na sua padaria, né, durante o ano, justamente Copa Alagoas, Campeonato Alagoano da primeira divisão, que hoje a gente pode dizer que foi muito massa, e também a festa da seletiva. Então, parabenizar não só, estendendo o que o Pedro Campanelli falou aqui, à federação, a todos que fazem essa staff da Federação Alagoana de Futebol, aos nossos guerreiros aqui, o pessoal do áudio, não vou citar nome para não esquecer, pessoal das câmeras, pessoal que trabalha aqui no dia a dia, na luta, pessoal que está aí fora, né, nosso coordenado aí pelo nosso Marcos da staff, né, o nosso Paulo, nosso diretor, o nosso Alberonzinho, filho, que está também em casa acompanhando o nosso trabalho, nosso coordenador. Então, um abraço especial, estou muito feliz, mais um ano aqui empunhando esse microfone que é a referência do futebol de Alagoas, até porque nós fazemos parte da FAF TV, a TV oficial da Casa do Futebol Alagoano. Então não tem como não ficar feliz 2 anos consecutivos, né? Eu já fiz outros anos, mas aí saí, deixei, voltei e agora estou há 2 anos. Esse ano homenageado, né, pelo cartão ASO Benefício, um troféu que eu estendo a todos os companheiros dos microfones, né, do microfone que trabalharam com a gente, todos os narradores, todos os colaboradores também, né, pessoal que está sempre nos ajudando, narradores, comentaristas e os repórteres que trabalharam nesta grande festa do futebol de Alagoas.
os campeonatos, né? A Copa Alagoas, o Campeonato Alagoano da Primeira Divisão e também agora na seletiva. Essas são as minhas palavras para todos que curtiram, criticaram, elogiaram, brincaram com a gente e participaram das nossas transmissões no ano de 2024. Tá certo, Moreno? Um abraço para você, foi muito bom ter lhe conhecido também. Tenho certeza que nós vamos trabalhar muitas vezes ainda na crônica. Meu querido amigo de muitas datas, de muitas jornadas, Alberto Oliveira também. Aquele abraço, viu, Neguinho? Gosto muito de você, você é meu parceirão e eu tenho essa intimidade para falar com você. Um abraço para todos. Valeu, PL! É, fim de papo aqui no Repelé, classificação para a Copa do Brasil, CSA, que vai participar da Copa do Brasil o ano que vem aí, Alberto. É, esse era um objetivo do CSA após 2 anos de fracasso, de não chegar nem às semifinais do Campeonato Alagoano. Então consegue isso e está de parabéns por atingir pelo menos esse objetivo para a próxima temporada. Então o CSA está na pré-Copa do Nordeste e está na Copa do Brasil. Isso melhora a questão de recursos e melhora a possibilidade de calendário para o time do CSA. Óbvio que vai tentar chegar à Copa do Nordeste, mas pelo menos o fato de estar na pré-Copa já é algo positivo. E aí na Copa do Brasil, que tem recursos, são recursos importantes, principalmente no começo de temporada. Abraçar o Júnior Oficial, que estava aqui entre os mais de 30 mil pessoas assistindo simultaneamente, e faço das palavras do Paulo as minhas. O agradecimento a toda essa imensa equipe de profissionais alagoanos que durante 3 meses proporcionaram a emoção do futebol de Alagoas, seja no Alagoano 2024 é massa, seja na Copa Alagoas e também na seletiva. Grande abraço e nos veremos em outras jornadas. Robson Moreno. Valeu, grande Alberto. Foi um prazer lhe conhecer, um prazer dividir a bancada aqui com você. Também com o nosso querido PL. Agradeço demais o convite por estar fazendo parte, né, desses últimos momentos aí do Campeonato Alagoano e também da Copa Alagoas e agora da seletiva da Copa do Brasil. Agradeço o Alberon Filho pelo convite e, claro, a cada um dos internautas que esteve conosco desde o início do ano, nos prestigiando e sempre acompanhando aqui a nossa transmissão da FAF TV. Agradecemos demais cada curtida, cada compartilhamento, a cada comentário que vocês deixaram aqui no nosso chat. E é isso, fim da seletiva da Copa Alagoas, CSA na Copa do Brasil, e é isso aí, ficamos por aqui, beijo do Moreno, e a gente se encontra, turma, valeu demais, galera, FAF TV, muita emoção pra você, galera, até lá, turma! Dada a largada, a Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
Preciso é mais vantagem, como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.